Boa noite, são 20h30 dessa quarta-feira, 27 de maio de 2020. Estamos dando início a mais uma live do Saber. Meu nome é Mário Vitor Santos, eu sou jornalista e diretor da Casa do Saber e tenho comandado essas lives do Saber que nós temos realizado nesses tempos de epidemia, pandemia, catástrofe sanitária mundial e também grande catástrofe econômica e social ao longo do planeta inteiro. Episódios inéditos em sua repercussão, em sua extensão, em sua rapidez. Então, bem-vindos todos. Estamos dando início a algo como a 67ª live do Saber, nessa sequência que nós temos feito, 66ª live do Saber, nessa sequência que nós temos realizado justamente para procurar falar com pessoas que entendem, com especialistas, com estudiosos, com pesquisadores, a respeito dos diversos aspectos que envolvem essa epidemia. E procurando afastar as crendices, as ideias feitas, os preconceitos, o terraplanismo, dessa nossa, enfim, dessa nossa aflição que afeta a todos nós e que só pode ser minorada com muito saber, muito conhecimento, com muita ciência, com pesquisa dura, árdua, judiciosa, no sentido de justamente procurar uma elaboração que transforme tanta ansiedade e angústia em sentido. Então, esse é o nosso objetivo como Casa do Saber, não poderia ser outro. E nós, enfim, procuramos valorizar, justamente por causa da nossa missão, valorizar o conhecimento. E é isso que nós temos feito. Então, bem-vindos todos. Nós estamos começando a 66ª Live do Saber. Hoje vamos falar com o pesquisador Lucas Padilha, que volta aqui à nossa Live do Saber e que já esteve também presencialmente na Casa do Saber, aos tempos em que era possível fazer isso fisicamente, digamos assim. E já falando sobre China, sobre sua experiência de China, de maneira muito brilhante e muito consciente, a respeito dos meandros, de uma avaliação. Enfim, cuidadosa do que se passa nesse imenso país que é a China e com sua enorme influência, crescente influência, irrefreável, ao que parece, influência sobre o planeta, sobre os diversos países, sobre as diversas culturas, sobre as vidas de cada um de nós em última instância. O Lucas Padilha vem hoje para falar de um assunto que eu sugeri para ele, que é o caso chinês, a saída da quarentena, a saída da quarentena na China e como isso, de alguma maneira, pode ser relevante para nós, para o mundo inteiro e para nós também, como país. Nós temos, como eu disse, realizado essas lives nas nossas diversas plataformas. E estamos muito felizes com a audiência que elas têm gerado. Que nos surpreende muito e nos alegra também. Isso é um aspecto positivo, digamos, que a gente conseguiu trazer para essa situação tão aflitiva que nos afeta. A gente transmite pelo YouTube, é uma plataforma forte que nós temos com mais de 1 milhão de inscritos, 1 milhão e 100 e tantos. Pelo Facebook, pelo Instagram, pelo site da Casa do Saber, pela home da Casa do Saber, e agora pelo nosso aplicativo Casa do Saber On Demand. Esse aplicativo Casa do Saber On Demand é uma espécie de Netflix do Saber, ele tem mais de 135 cursos lá colocados. Nós atualizamos um por semana, estreia um novo por semana.
Essa semana está para estrear um novo que eu não me lembro exatamente qual é, mas eu sei que tem um sobre Hollywood para estrear nas próximas semanas, depois, e daí por diante vem um outro com Siddhartha Ribeiro, e assim vem vindo os novos episódios, os novos cursos para esse aplicativo. E a partir do dia desse domingo, até aproveite a promoção que existe, nós fizemos uma gratuidade. Até que termina nesse domingo. Começamos a gratuidade desse aplicativo no início da quarentena. Abrimos o conteúdo gratuito para todas as pessoas. Centenas de milhares de pessoas, para nossa também grata surpresa, se inscreveram nesse aplicativo, Casa do Saber On Demand. Aproveitaram conosco a gratuidade do acesso a esse conteúdo. Até para ocupar o tempo das pessoas, para que elas pudessem usar esse conhecimento no sentido de se promover pessoal e profissionalmente. Agora, nós vamos passar a oferecer numa promoção muito especial, o acesso pago a esse conteúdo, com 70% de desconto. Então, ele está com 70% de desconto. Até domingo, você pode se inscrever nessa promoção de 70% de desconto. Ou seja, você vai pagar R$ 24,90, 10 prestações de R$ 24,90 para o acesso anual. Dá uma média de uns R$ 22 por mês, um preço módico para as pessoas poderem ter acesso a tanto conteúdo que lá tem de tão boa qualidade que nós conseguimos, enfim, oferecer para os usuários, para os signatários daquele aplicativo, tá? Então aproveite até esse domingo e faça sua inscrição, porque a partir de domingo ele vai passar a ser cobrado. E aí aproveite essa promoção. E depois de domingo, eu não sei exatamente qual vai ser o preço, mas ele vai ser um preço também barato, mas não tão assim acessível quanto nesse momento atual. E tem muita gente tem aderido a essa nossa promoção. De forma que também isso nos alegra. A outro aviso que eu queria dizer é o seguinte: nós estamos participando, patrocinando o podcast do professor Clóvis de Barros Filho, nosso fundador, nosso companheiro de jornada desde o início da Casa do Saber, e que é um grande palestrante, um grande professor de ética, principalmente, mas também de outros temas. E esse podcast se chama Inédita Pamonha. Eu não sei a razão desse título, mas está lá no site da revista Inspire-se. Inspire-se com C. Enfim, essas coisas, esses nomes. Inspirec. Veja lá, por favor, procure no Google, no mecanismo de busca, e tenha contato com os pensamentos nesse podcast do professor Clóvis de Barros Filho. O que mais que eu queria dizer? Ah, queria dizer, anunciar para vocês com muita alegria que amanhã nós temos uma nova live do Saber com a ex-ministra, ex-candidata a presidente da República, Marina Silva. E ela estará aqui na live do Saber. Já tivemos, né, com outros eminentes líderes políticos brasileiros, como Fernando Henrique Cardoso, como Fernando Haddad, Ronaldo Caiado, Flávio Dino, e agora teremos a ex-ministra Marina Silva. Ela falará sobre o tema sustentabilidade e democracia. Amanhã, na Live do Sabia da noite, que começa não às 20h30, como nós estamos começando hoje, mas às 19h30, tá bom? Às 19h30 é a live com a Marina Silva amanhã. A outra live dessa semana, que teremos especialmente, será no sábado, com Paulo Lotufo, o epidemiologista da Universidade de São Paulo, às 11 da manhã, quando ele dará um panorama da extensão da pandemia no Brasil e das possíveis perspectivas para essa situação que, ao que tudo indica, apesar dos movimentos de retorno ao trabalho, à atividade, vai se agravar.
as perspectivas vão ser mais graves nas próximas semanas e não são muito animadoras as perspectivas para o Brasil, ao que o noticiário nos indica e ao que as taxas de contaminação indicam e também as taxas de óbitos indicam. Então, a situação é muito preocupante. Então, parece que estamos retornando no auge de uma epidemia. Enfim, então, uma situação um pouco preocupante e desorientadora. É isso que eu queria dizer. Então, são essas as que nós temos que anunciar, as lives que nós temos para anunciar nessa semana. Vou passar, então, com muita alegria, a apresentar o nosso convidado de hoje, que é o Lucas Padilha. Quem é o Lucas Padilha? O Lucas Padilha é advogado, bacharel em Direito e pós-graduado em Direito Econômico na Escola de Direito de São Paulo, da Fundação Getúlio Vargas. Na GV, ele obteve o certificado de formação complementar, o Minor Degree em Relações Internacionais. Então, e em 2019, ele se mudou para a China. No ano passado, o Lucas se mudou para a China para cursar o mestrado interdisciplinar em Estudos Chineses da Universidade de Pequim, onde ele é Yenching Scholar. Também lá em Pequim, ele é associado ao Think in China, uma comunidade internacional de jovens estudantes, empreendedores e professores que organiza diálogos, debates e seminários sobre a China em Haijian, onde estão as principais universidades, centro de pesquisa e empresas de tecnologia da China. Enfim, ele está nessa encruzilhada, nesse cruzamento de tantas relações e conhecimentos e experiências relevantes para quem estuda e quem quer conhecer a China. O Think in China é uma iniciativa dos think tanks China Centrum, da Universidade de Tübingen, da Alemanha, o Karl Schlecht Stiftung, da Alemanha, e o Torino World Affairs Institute, da Itália. No Brasil, o Lucas Padilha trabalhou no Departamento Jurídico do Itaú BBA. Trabalhou na Câmara Municipal de São Paulo e em campanhas eleitorais. Antes de se mudar para a China, foi assessor técnico do secretário de Educação do Estado de São Paulo. Foi professor voluntário da Escola Comum, uma escola de governo para jovens e lideranças das periferias de São Paulo. E é fellow do Legado para a Juventude Brasileira, programa de formação de lideranças, mentorado pelo presidente Fernando Henrique Cardoso. Lucas Padilha, é uma satisfação imensa tê-lo aqui. Muito obrigado por ter aceito o nosso convite. É sempre uma honra conversar com você. E um prêmio poder, enfim, ter a nossa curiosidade estimulada pelas suas informações e pelas suas reflexões. O que eu queria lhe perguntar, cumprimentando e agradecendo, como é que está se dando, como você tem acompanhado o fim da quarentena nas regiões onde houve, né, na China, mas ela se concentrou aparentemente de forma mais rigorosa em certas áreas, e como tem sido isso, e o que isso pode, de alguma maneira, nos orientar ou nos informar a respeito de da nossa própria quarentena e do eventual fim dela aqui no Brasil. Boa noite, Lucas. Bom, Mário, boa noite. Um prazer enorme estar aqui com você, que está fazendo uma curadoria de conhecimento e de sanidade para todos nós nesses dias de isolamento, isolamento físico, que não precisa ser isolamento em relação ao conhecimento. Então, a Casa do Saber, que é esse lugar brilhante, onde o conteúdo em língua portuguesa por brasileiros é construído, para mim é um privilégio enorme estar aqui, podendo contribuir um pouco com a compreensão desse momento, que é um momento brasileiro, mas também é um momento internacional. Então, olhar para a China mais do que nunca faz parte da compreensão do que significa o coronavírus para todos nós, né? Essa experiência que a gente está passando sozinho, mas todos juntos. Então,
no dia em que morreram mais de 1.000 brasileiros por conta do coronavírus, eu não poderia começar de outra forma, a não ser dizendo que é uma responsabilidade enorme estar falando sobre o tema, e eu não sou um epidemiologista, e graças às possibilidades da ciência, nós temos pessoas especializadas nisso que vão falar nos próximos dias na Casa do Saber. Mas a minha solidariedade a quem está sendo afetado diretamente por isso, seja em relação ao emprego, em relação à saúde. Então, não poderia começar de outra forma, não se agradecendo, Mário, por mais uma vez me dar essa oportunidade de falar um pouco sobre China e também dizer que essa situação preocupa todos nós, né? Estamos juntos nessa, apesar de parecer que estamos divididos, eu acho que é um momento de solidariedade, de compreensão e também de entendimento, estudo profundo das coisas. A China, eu vou contar uma história sobre a China. China, dia 22 de janeiro, fechou a cidade de Wuhan, em Hubei. Essa cidade, que tem 10 milhões de habitantes, se tornou a imagem de uma China muito rápida, eficiente, em fazer uma coisa muito agressiva, que nunca tinha sido feito antes, nem na China, nem no resto do mundo, que era fechar uma cidade. Então, dia 22 de janeiro deste ano, era impensável para qualquer um de nós aqui no Brasil, ou na Europa, ou nos Estados Unidos, um país pudesse fechar uma cidade de 10 milhões de habitantes. A gente caminhou muito desde então, né? O mundo viu que o vírus não era chinês, porque o vírus se espalhou pelo mundo, apesar da China ter, 14 dias depois do primeiro diagnóstico, ter feito o sequenciamento do genoma e enviado para a Organização Mundial da Saúde. O ministro Mandetta pode testemunhar isso, porque ele disse que foi um dos primeiros, e de fato foi, ministros do mundo a ter contato com esse estudo chinês. Então o mundo teve tempo para saber do que estava acontecendo na China. E a China, dia 22 de janeiro, fecha uma cidade de 10 milhões de habitantes, chocando o mundo. Como pode ser fechada uma cidade? Dia 7 de abril, também desse ano, claro, depois de 76 dias, Wuhan reabre. No dia 7 de abril, Wuhan começa a reabrir. A China é o primeiro país a entrar na crise do coronavírus e é o primeiro país a sair da crise do coronavírus. Pelo menos essa primeira onda. Hoje, na verdade, ontem eu li uma informação de que a China não teve nenhum caso de contaminação confirmado de coronavírus ou mortes suspeitas no dia de ontem por doenças respiratórias na China. O que aconteceu, né? O que aconteceu entre 7 de abril, entre 22 de janeiro e 7 de abril, o que está acontecendo agora na China? Isso interessa a gente porque a gente quer sair dessa e também interessa a gente porque 35% do que o Brasil exporta vai para a China. O Mário sabe, eu acho que quem já me ouviu falar sabe que eu sou um crítico da ideia de que a relação entre Brasil e China é uma relação só comercial. Mas pelo menos é comercial. Então, 35% é muito importante e o ministro Paulo Guedes falou isso. Ele disse, bom, a gente tem que lidar com a China porque a cada 3 dólares que são exportados para lá é um exportado para os Estados Unidos. A gente vai tocar nesses assuntos todos, eu acho, Mário, mas para responder sua pergunta, como a China está saindo da quarentena? Primeiro, já está saindo faz um tempo. A gente está no final de maio, a China começou a abrir em abril. Então, a gente já tem alguns dados importantes. E semana passada, enfim, o governo tinha 3 expectativas grandes sobre a reabertura. A primeira seria, quando que seriam marcadas as 2 sessões do Congresso chinês e do Comitê Consultivo chinês, os 2 principais órgãos políticos chineses. Porque essa reunião acontece normalmente em março, ela foi adiada pela primeira vez também desde 49, e existe uma expectativa muito grande, porque como você vai reunir 5 mil parlamentares em Pequim no meio de uma pandemia? Isso aconteceu semana passada. Então a China deu um sinal para si mesma e para o resto do mundo de que está retomando as atividades. As pessoas têm uma desconfiança grande em relação aos números, em relação às primeiras ações tomadas pelo governo, às ambições, às oportunidades que a China vai querer construir a partir disso tudo, mas é fato de que existe uma retomada, não da vida como ela era. Eu não vou nem dizer uma retomada, eu acho que é só a construção de novos normais. E a gente está muito interessado em entender como é isso. Então, só para dar um panorama muito rápido, Mário, do que foi dito dia 22 pelo primeiro-ministro Li Keqiang, é o CEO da China, é quem administra os ministérios chineses, é quem está no dia a dia do planejamento econômico e no projetamento econômico da China.
como o professor Jabor da UERJ gosta de dizer, a China tem o projetamento, ele gosta de usar isso, bem interessante. Então, o Li Keqiang é quem cuida desse projetamento, muito mais que o Xi Jinping, que cuida da estratégia, o Li Keqiang cuida da tática, das operações. Ele falou o seguinte: a China teve 7% de retração do seu PIB trimestral esse ano em relação ao ano passado. Desde 90, a China não tem uma retração do PIB, então isso leva muita ansiedade doméstica e internacional também. E pela primeira vez também, desde 90, a China não anunciou nessas reuniões, nessa reunião do Congresso, nessa fala do primeiro-ministro Li Keqiang, uma meta para o PIB, uma meta de crescimento. A China todo ano anuncia, nós iremos crescer tanto. Ano passado, eles disseram que iam crescer de 6,5%, cresceram. E esse ano, pela primeira vez, não foi anunciado um número, mas foram anunciadas outras coisas, para não deixar ninguém na mão e ninguém ansioso. Então, eles anunciaram que querem 6% de desemprego, 6 garantias e 6 estabilizações, criação de 9 milhões de empregos urbanos. E como isso vai ser feito? Com uma política fiscal proativa. Então, vai ser mais um tri de yuan, que é mais ou menos 250 bilhões de dólares, de dívida pública da União, do governo chinês consolidado, do governo central, mais 3,7 trilhões de yuan, que é mais ou menos 500 bilhões de dólares, de dívidas dos governos locais. Mais uma transferência de mais ou menos 100 bilhões de dólares do governo central para os governos locais. Ou seja, a ação, a resposta chinesa à crise do coronavírus será uma resposta federada. Vamos usar um termo que a gente está... Ela será provincial. Ela vai ser provincial. Não provinciana, mas vai ser provincial. E esse foi um anúncio importante. Outra coisa, corte de 2,5 trilhões de yuan, que é mais ou menos... 400 também, bilhões de dólares em impostos. Então, como que a China vai se endividar a cortar impostos? Porque eles têm folga fiscal para fazer isso, vão aumentar a dívida, claro, mas eles não têm nem 10% de déficit esse ano, não vão ter 10% de déficit do PIB sobre dívida pública, que para o Brasil é inimaginável, para os Estados Unidos é inimaginável, para o Japão é inimaginável. E vão fazer uma desvalorização monetária, que está sendo esperada para os próximos meses, né? Então, a China está apostando no crescimento de longo prazo, ao invés do crescimento este ano ou no próximo. Eles têm a consciência de que, nesse momento, o principal é aumentar os gastos com saúde, aumentar a resposta do governo à crise, seja por crédito a pequenas empresas, estimulando a demanda, seja por contratações, né, para obras, enfim, a China tem essas soluções. E uma escolha por fazer um crescimento sustentado. A China não faz mais o que foi feito na primeira década dos anos 2000, que é um crescimento acima de 10%. Enfim, agora o novo normal da China é um crescimento abaixo de 6%. Mas é surreal a gente pensar que, enquanto países como Singapura, Japão, estão em expectativa, eu estou falando dados da Bloomberg, de uma retração de 6%, 7%, 8% do PIB, o Brasil deve diminuir 5%, 6%, a China vai crescer esse ano de 1,5% a 2%. Então, a China em crise é um país que cresce 1,5%. Por quê? Daí essa resposta, Mário, é uma resposta tão difícil de dar, porque, você sabe, minha área não é economia, eu sou um advogado que gosta de sociologia política e de análise econômica do direito, então minha área não é explicar a economia. Mas, historicamente, a China se preparou para grandes crises. Eu acho que essa é a principal mensagem que eu posso passar. Então, sair fica mais fácil. Porque quando eles entraram, eles tinham uma compreensão informada cientificamente do que estava acontecendo. Claro, não tinham todos os dados, como ainda não temos, né? Mas, atuando muito próximo à OMS, com briefings diários de dados e científicos, etc., uma má vontade da imprensa ocidental bastante grande, que eu entendo também, acho que não tem problema, cada um que cuide dos seus problemas, mas enfim, uma grande má vontade de cobertura dessa publicidade que a China deu às coisas e deu, em alguma medida. Tem que ser criticada por outras, mas é claro, mas não faltou ação rápida.
Você imagina, vamos lá, dia 2 de janeiro fecharam uma cidade de 10 milhões de habitantes e nas semanas seguintes fecharam uma região de quase 30, 40 milhões de pessoas. E agora isso tudo está sendo reaberto. Então, a gente tem uma entrada muito rápida e brutal, que o mundo olhava e falava, a China está fazendo flexão de músculos, está mostrando a sua força autoritária de fechar a rua, de fechar as coisas, isso não vai dar certo, isso é só para mostrar... Bom, a China hoje, a cidade de São Paulo teve mais mortos do que a China inteira. E agora, a China tem um risco de segunda epidemia que vem por Jilin, vem pela fronteira com a Rússia, e eles estão fechando cidades ainda. Então, onde existem clusters, centros, bolsões de contaminação pelo vírus, eles ainda estão fechando. Mas como eles têm essa ideia, essa inteligência de onde fechar, onde abrir, como fechar, como abrir. Tecnologia. Tecnologia e comando e controle. A China tem níveis de governança muito bem definidos, ainda que sejam um pouco caóticos para a gente, de base, de grassroots, né, que o pessoal fala em inglês, até o governo central. Ou seja, você tem uma quadra, um líder que está conectado às forças de segurança, está conectado à polícia, está conectado as forças, os serviços de saúde, e essa pessoa é capaz de organizar ali a quadra para ver quem sai, quem entra, quem compra pão para quem entrega para quem, onde que entrega, o centro de entrega. Então, a gestão chinesa da crise do coronavírus é uma gestão extremamente comunitária, de baixo para cima e de cima para baixo. Então, existe uma ação muito forte do governo, mas existe também uma mobilização muito criativa e, às vezes, sem nenhum apoio do governo, de conscientização das pessoas. Então, por que que deu certo lá? Não é porque eles mentiram. Deu certo porque as pessoas obedeceram o lockdown. Elas podiam fazer isso. A China vai crescendo, claro. Os chineses têm 35% do PIB de poupança. Então, até quem é muito pobre na China tem poupança. As coisas, eles têm esses recursos para ficar em casa 1, 2 meses. E mesmo os que não tiveram, compreenderam que era momento de fazer isso. O governo lá não deu auxílio. O governo lá não deu R$600. O que o governo deu lá foi a segurança de que as pessoas iriam sair e entrar da crise com crédito. Então, o que o governo deu foi crédito para bancos públicos. Vamos lembrar, 3 dos 5 maiores bancos do mundo são bancos comerciais chineses. Então, o governo deu crédito para pequenos empreendedores e muita gente quebrou. E hoje o desemprego na China é difícil de medir. Eu vou até aqui referenciar um estudo muito bom sobre isso, que é a Fabiana Datri, que é economista, professora da FGV, e tem um vídeo dela no YouTube muito bom, que é recente, eu participei dessa live, com o embaixador Luiz Augusto Castro Neves, então uma reunião do Conselho Empresarial Brasil-China. Então está disponível no YouTube, ela mostra muito bem, ela fez um cálculo muito bom de desemprego na China e a conclusão que ela chegou é que existem hoje mais ou menos 150 milhões de pessoas na China que não estão trabalhando. Então, a gente vê porque a preocupação em retomar o emprego e construir emprego ao invés de focar no crescimento. E eu não vou nem comparar com o Brasil, porque aqui a gente não sabe o que é importante. Se é crescimento do PIB, se é emprego, se é ficar em casa, se é sair. Então, assim, o que a China pode nos ensinar sobre como sair da crise? Para sair da crise, você precisa entrar nela. A China passou 76 dias em lockdown. O que é lockdown? Não é uma palavra em inglês que é usada para qualquer coisa que a gente não gosta. Então, se a gente não gosta de ser na rua, o nome disso não é lockdown. Lockdown é só sai uma pessoa da família registrada, registrada num papelzinho, assim, porque é o porteiro que faz isso, ou no aplicativo. Coisa assim, eles fazem do jeitinho deles. Ninguém precisa ser muito rico para ser organizado. E na China, vamos lembrar que também o PIB per capita chinês é igual ao brasileiro. O chinês, na média, não é mais rico que o brasileiro. Então, eles anotaram no papelzinho, tá? Só podia sair uma pessoa, né, a cada 2, 3 dias. As pessoas tinham consciência de como ir. Na China, o uso de máscaras é regular há décadas, desde que as pessoas têm problemas respiratórios. Existe uma questão de etiqueta, então você usa máscara se você sentir que você está resfriado. Isso tudo ajudou. E, então, tem governo, tem os grandes números, tem o Li Keqiang, tem a retomada, que são esses 5 mil parlamentares em Pequim discutindo o futuro da humanidade, o futuro da China.
e tem também o nível de bairro, de condomínio, de prédio, de esquina, e como as pessoas ajudaram a combater o coronavírus como um grande esforço nacional de guerra, vamos dizer assim. Guerra contra um inimigo que não existe, guerra contra alguma coisa que ninguém é culpado. A China não culpou os Estados Unidos. Agora a gente vê uma culpabilização dos Estados Unidos, suspeitas de que o vírus começou nos Estados Unidos e foi para a China, e uma certa xenofobia razoável na China. Assim, não é também um absurdo que aconteceu contra asiáticos no mundo inteiro. Não chega perto. Mas tivemos alguns problemas em Guangzhou, que é no sul da China, onde tem uma população africana migrante muito grande. Essas pessoas foram obrigadas a ir de um hotel para o outro dia para a noite, fazer quarentenas, enfim. Mário, tem muita coisa para a gente falar. Eu estou esperando suas perguntas, mas eu vou falar de voos, então. Porque as pessoas pensam o seguinte. Quais são os indicativos de como a coisa volta, né? Hoje, 60% dos voos domésticos já voltaram. Deixa eu te perguntar uma coisa. Acho muito legal isso aí. Mas antes, vamos falar de outra coisa. Se eu puder te perguntar. Claro. Lockdown. Você falou de lockdown. Você falou de fechar uma cidade. Essa ideia é uma ideia... Quem deu essa ideia? Já é a primeira vez? Então, de vez... Você tem a gênese do lockdown? Desculpe a minha ignorância, mas hoje em dia tudo parece normal, mas é porque, como você disse, começou há pouco tempo e já virou um normal. Agora, como é que é essa história? Agora todo mundo faz, mas alguém inventou isso? Foi o Wuhan? A experiência do SARS ajudou muito a China a se organizar agora com o coronavírus. Foi em 2003... E eles demoraram meses para reagir. E custou a imagem da China, custou muitos cargos políticos, muitas pessoas perderam cargos políticos porque reagiram mal. O presidente, na época, ficou com uma imagem péssima na população doméstica. Então, eu acho que a reação do SARS, que primeiro foi ruim, depois foi boa, ajudou eles a reagirem muito bem agora. O nome lockdown provavelmente não é um nome chinês. Mas o que veio a se chamar de lockdown tem muitas das características que foram feitas em Wuhan. Construção de hospitais que não tem UTI, mas que são ambulatoriais, e construção de hospitais aí de campanha. Todo mundo fala, meu Deus, de onde isso veio? Veio da experiência chinesa com o combate, inclusive, à ebola na África. A China ajudou bastante a OMS. A China olha muito para Cuba, inclusive, em relação à questão da ajuda médica. Então, eles ajudaram na ebola e eles tinham a ideia de que, olha, a gente vai ter que aumentar drasticamente, muito rápido, os leitos. E também, para diminuir a infecção, a única forma que a gente tem, como não tem vacina, não tem protocolo de tratamento, é fechar a cidade. Então, acho que é uma conclusão um pouco lógica, ainda que na época fosse muito inesperada. Ninguém lidou com isso antes. Ninguém lidou com o coronavírus. A gripe espanhola aconteceu numa época onde as pessoas não usavam tanto avião, onde a China tinha 90% da população no campo. Então, foi tudo meio que inventado. Acho que na hora ali, o governo local com o governo central. O governo local demorou um pouco para reagir, o governo central mudou o governador no meio da crise, e a harmonia entre governador e governo central foi importantíssima para que a cidade fechasse, mas o resto do país ajudasse a cidade. Então, acho que o mais importante sobre o lockdown é que ele foi o primeiro localizado e o governo conseguiu mobilizar o país inteiro para ajudar aquela cidade. Aqui no Brasil, foi descoordenado. Isso é um fato. Você vê governadores fechando estados que não tinham nenhum caso para se prevenir, deu certo, mas depois deu errado. Governadores fechando entre aspas, por que fechar no Brasil? Muito difícil fechar. Então, assim... O lockdown é um nome grande em inglês para medidas contra o coronavírus. E eu acho que a China fez muitas dessas coisas baseadas na experiência do SARS, baseada no conhecimento da OMS, baseada no conhecimento de campanhas de massa que são feitas na China sempre. Então, campanhas de mobilização para várias coisas. Então, assim, tem até um histórico... Vamos aqui fazer um pouco de psicografia da história chinesa. Tem um pouco aí... Inclusive o New York Times falou disso. Né? Então eu posso falar, porque o New York Times é importante. Eles falaram que a campanha maoísta, que são os exércitos vermelhos e tal.
teve uma crítica enorme, falando que a China estava fazendo uma espetacularização porque o povo estava se mobilizando contra o coronavírus como se fosse uma guerra, o que lembrava a época do nacionalismo chinês contra os Estados Unidos na Guerra da Coreia e as grandes campanhas maoístas. Então, The New Red Guard, The New Red Guard, eu acho que é o nome da reportagem do New York Times. É isso, eu acho que tem isso também. Eu acho que tem memória institucional também. É igual no Brasil, se a gente falar, olha, como resolve a quarentena? Alguém vai falar, ah, tem o jeitinho brasileiro. Fecha meio que a porta, depois abre a porta do cabeleireiro e tal. Então, as instituições importam, né? Os liberais gostam de falar isso e eu sou meio liberal, às vezes, então também gosto de falar. Então, existe um legado chinês que foi usado agora no combate ao coronavírus, mas também foi tudo muito novo. Então, foi experimentação, tentativa e erro. Igual está sendo agora. A abertura também está sendo tentativa e erro. Mas foi muito bem sucedido, não é? Muito bem sucedido, ao que parece. Eu não sei. Há também a questão das fake news, a questão alegada de que a China esconde as mortes, de que blá, blá, blá. Não é? Toda essa coisa ligada à informação e o uso político da informação numa guerra ideológica contra Estados Unidos ou Ocidente, não sei. Então, mas o fato é que, ao que parece, a China conseguiu exterminar o vírus com essas medidas. Mário, uma coisa que mais impressiona nisso tudo não é só o combate doméstico. É o fato do presidente Xi Jinping, que não é um santo, ele é um presidente de um país de 1,4 bilhões de pessoas. Não é fácil presidir 1,4 bilhões de pessoas. Imagine só como não é fácil. Ele anunciou uma coisa que eu achei espetacular, que é a vacina que a China descobrir será um bem público global. Não terá patente. Isso foi uma provocação aos Estados Unidos. Ou seja, vocês também estão pesquisando e gastando bilhões na pesquisa. As empresas americanas vão cobrar pela vacina? Vai ter uma fila? Ou seja, os aliados dos Estados Unidos vão receber primeiro essa vacina? A China decidiu. A vacina que eles descobrirem vai ser uma patente aberta. Quem quiser produzir, vai produzir ao redor do mundo. Isso é uma jogada diplomática em que a China ganha se os Estados Unidos precisar jogar. Porque os Estados Unidos não conseguem garantir que as empresas farmacêuticas americanas vão fazer pesquisa sem buscar lucro. Já o governo chinês tem a capacidade, pelo próprio capitalismo de Estado chinês, eu vou chamar de capitalismo de Estado, eu não gosto, tá? Eu acho que é socialismo mesmo, com características chinesas. Quem tem medo do socialismo precisa começar a estudar ou começar a aceitar que o mundo é diverso. Mas é socialismo com características chinesas. Onde as empresas têm incentivo do Estado, os centros de pesquisa são financiados, academias chinesas de ciências produz 4 vezes mais papers, aí, segundo a Nature, do que Harvard. Então, inclusive inspirados nos alemães, eles são muito inteligentes, eles se inspiram e fazem conforme a situação chinesa. Então, existe uma cadeia de produção de ciência lá que permite o presidente desafiar os Estados Unidos. Uma disputa do bem. Por que essa é uma disputa do mal? Uma disputa por uma vacina aberta, um bem público global? Então, a China entra no debate com uma agressividade, com proativo. Existe essa dimensão, Mário, eu concordo, existe a dimensão ideológica. Existe a dimensão política internacional, a gente não pode ignorar ela, mas ela é uma coisa. Outra coisa é o que aconteceu na China. E daí as pessoas vão falar, morreu muita gente, porque não teve teste, sei lá o quê e tal. De novo, eu não sou epidemiologista. Mas se eles estão abrindo o país agora, inclusive tem gente voltando para lá, estrangeiro algum, é difícil esconder. Como você esconde também uma população que 98% está na internet? Ah, censura e tal. Censuraram 2 ou 3 ali pesquisadores que estavam falando de pesquisas secretas para o WeChat. Estavam falando, olha, aqui está acontecendo tal coisa, aqui está vazando coisa. O governo foi contra isso. Por quê? Porque ele está tomando o controle da situação. Isso é legítimo, ilegítimo? Eu sou brasileiro, Mário. Eu não consigo julgar os chineses pelo sistema político deles. O que eu posso te dizer é que, mais ou menos restritivo da liberdade, fizeram o que uma forma de dar certo. Não é o único. O modelo chinês não é o único. O Japão fez a sua forma. Taiwan é China, a gente precisa dizer isso, mas Taiwan, que é um território que tem autonomia de governo, apesar de não ser um país, conseguiu agir de outra forma.
Então, países foram fazendo de várias formas. Acho que essa é a principal lição que o Brasil pode ter. A China não é modelo, mas ela com certeza é um exemplo importante, um caso a ser estudado. Algumas pessoas vão admirar, outras vão criticar. Cabe a mim analisar e provocar aqui o olhar. Então, meu prazer de estar aqui é provocar o olhar, dizer, olha, vamos olhar para a China pelo que ela é, não pelo que a gente quer que ela seja e pelas nossas aspirações para a China, né? É isso que você está fazendo. E você ia falar de voos. Voos, Mário. Eu fiquei chocado com esse número, né? A Latam pediu falência nos Estados Unidos, apesar da operação brasileira não ser afetada, enquanto 60% dos voos domésticos chineses são resumidos, né? 60% é um número bom, se você pensar, né? De passageiros até, né? E de voos. Então, é um número alto. Como isso está sendo feito? E como está sendo resumido isso? 90% da produção já voltou ao normal, alguns setores até estão crescendo já, principalmente puxados pelo investimento em infraestrutura. Então, cimento, enfim, já cresceu, já está mais do que foi ano passado, cresceu 6% no ano passado. Enfim, todos esses dados aqui são da Fabriana Datri, que assim, fez uma pesquisa formidável. A professora da GV fez uma pesquisa formidável sobre os dados da recuperação chinesa. Eu só estou falando aqui um pouco desses dados para dar uma dimensão de que as coisas estão voltando, né? Com custos e com sacrifícios, e não é igual, a China não ganhou. O coronavírus não foi um negócio da China, a China não ganhou com o coronavírus. Imagina você ter um país, uma geração, na minha idade, tenho 25 anos, uma geração que nunca viu recessão, que nunca viu taxa de crescimento abaixo de 5% ao ano. O que isso significa psicologicamente para o outro? Você olhar, você vê o seu país tendo 7, 8% de retração de PIB em 2 ou 3 meses. É um impacto doméstico brutal, que o partido, como todo partido, qualquer regime político no mundo que quer continuar no poder, olha para isso e fala, precisamos dar uma resposta rápida. A resposta é uma resposta rápida, cada dia tem um desenvolvimento novo. Por enquanto, a China está com os voos fechados para o mundo inteiro, criaram um sistema de 5-1s, né? A China, eles gostam muito de usar para políticas públicas números combinados, né? Então, são os 5-1s. Então, é um voo para uma companhia aérea, para um país, uma rota para uma cidade. Então, eles têm um controle dos voos, para onde eles vão quando eles chegam. Nenhum está chegando atualmente assim nos maiores aeroportos, eles estão sendo enviados para cidades menores. Existe uma hora, umas 2 horas de desembarque, faz testagem. Enfim, só cidadãos chineses por enquanto. E alguns coreanos que estão sendo liberados por questões de visto de trabalho. Então, 300 coreanos chegaram na China semana passada para trabalhar lá em Tianjin, onde tem uma importante fábrica da Samsung. Mas hoje eles anunciaram que Singapura, Alemanha, Coreia, França, acho que até Itália, vão poder resumir voos para a China fora do esquema 5-1s, desde que se apliquem para visto. Esse visto, que vai ser um visto verde, é um visto que vai levar em conta os exames de COVID enfim, a pessoa vai ter que talvez fazer uma quarentena, isso não está muito claro ainda. Mas no próprio país, vai chegar na China, vai entrar direto, sem precisar fazer quarentena. Então, eles estão. A IATA, né, quem organiza os voos no mundo inteiro, eu falo disso porque tem um amigo que trabalha com isso, então eu estou sabendo os dados. E ele falou o seguinte, que eles estão olhando para o caso chinês para entender como vai ser a retomada dos voos no mundo. Vai ter zona de descontaminação? Vão diminuir o número de passageiros por voo? Como fica o preço disso tudo? Os governos vão ter que subsidiar as passagens de avião para que as pessoas voem? Porque vai ser menor a oferta? E tudo isso, assim, num contexto onde a China consegue voltar 60% do seu mercado doméstico de companhias aéreas, e a United, que é uma companhia americana que faz 30% dos seus voos internacionais para a China, não tendo acesso ao mercado chinês. Isso vai aumentar muito a disputa comercial, a tensão política, as cobranças, né? Hoje, o mercado interno chinês, Mário, é do tamanho do mercado interno americano. A classe média chinesa é de 350 milhões de pessoas aí. É o tamanho dos Estados Unidos. É 1,4 bi? É um país que tem o mesmo PIB per capita do Brasil? Sim, mas tem uma classe média grande. E essa classe média vai puxar o crescimento da China agora com o consumo doméstico. Acabou a era em que a China ia socorrer todos os países do mundo. O Brasil tem que se despertar para isso. Acabou.
Olha, Mário, é muito assim, é um bold statement, né? É uma afirmação dura essa. Não sei se acabou, mas que agora, como eu disse os números aqui, são trilhões de dólares que eles vão atrair para a dívida pública chinesa para financiamento de emprego. É, todo o dinheiro que a China tem fora investido nos outros países, agora vai ser um problema, né? One Belt and Road, todas as iniciativas de financiamento que a China fez para países que não conseguiam acesso a crédito do Banco Mundial, por exemplo, essas iniciativas agora vão sofrer, né? Então tem a pergunta que é, tá bom, a China voltou ao normal, mas e o mundo? Então a China está interessada no mundo voltar ao normal também, porque ela precisa ser paga pelo que investiu, ela precisa voltar a importar e voltar a exportar. Mas se a China voltar ao normal, o mundo volta ao normal. Vai comprar soja pra caramba, vai comprar carne pra caramba, frango pra caramba, milho pra caramba. Vai comprar muita coisa que nós temos que vender para eles, não é isso? Não é isso que faz o Guedes ficar calado? Então, a China vai voltar ao normal. Diga isso para nós, por favor, Lucas. Olha, todos nós deveríamos esperar que sim. A ideia de que a gente vai boicotar a China é uma ideia ingênua, inocente e, na margem, ignorante por questão numérica. O comércio internacional China-Brasil é 3% do que a China exporta e importa para o mundo. Então, para o Brasil, a China olhando o Brasil vê 3%. O Brasil olhando a China vê 35%. Nossa, nós somos dependentes e tal. A direita fazendo uma leitura do dependentismo associado, do dependentismo, né? Ah, o comércio vai fazer com que o Brasil fique na periferia sempre. Eu não estou vendo ninguém falando de industrialização no Brasil. A gente está perdido. A verdade é a seguinte: qualquer pessoa que é meio lida, viajada, ou até pessoa simples, que tem um bom senso comum, porque o brasileiro tem um ótimo senso comum, precisa revisitar esse senso comum, é capaz de entender que o Brasil não é que não deve peitar a China, desafiar a China. Tem que ter uma diplomacia, claro, firme nos seus valores. Nós somos uma democracia ainda. Então, nós não temos o mesmo regime político da China. E não devemos ter. Mas, isso não quer dizer que a gente deve peitar a China e dizer que a China tem que mudar, dizer que Taiwan é país e que Hong Kong tem que ser uma democracia e tal. Não é hora de fazer isso. Tanto que, enfim, tem alguns parlamentares que estão falando agora que vai ter um momento, o Brasil tem que reconhecer Taiwan de volta. Olha, eu acho que a gente já tem muitos problemas econômicos, problemas diplomáticos, problemas sociais, domésticos, para tentar entrar numa cruzada que nem os Estados Unidos têm entrado. Os Estados Unidos têm dólar e têm tamanho para fazer o que faz. Nós não temos dólar, nós temos real, que é a moeda que mais valorizou no planeta Terra esse ano, 45%. Depois vem o rand sul-africano com 30%. A gente não tem dinheiro para fazer nada que não seja retomar emprego e salvar a vida das pessoas. E isso não vai acontecer se a gente não tiver uma relação com a China, pelo menos comercial. Pelo menos comercial. Eu acho que é uma perda de tempo a gente só falar de comércio também, porque a China é um polo de inovação, sim. A China tem complexo de pesquisa, sim. Está disposta a fazer isso. O Brasil devia olhar para a China o seguinte: nós não somos iguais, muito bom, muito bem, mas temos interesses em comum. Quais são os interesses em comum? Desenvolver parque industrial, sabe? É uma coisa que quando os chineses vieram para o Brasil para investir, comprar CPFL e tal, eles sabiam o que eles queriam. Eles queriam ter uma presença nos setores de base do Brasil, de energia, para garantir, inclusive, a exportação. Aumentou um pouco agora a exportação durante a crise, porque a China está com medo do Brasil não conseguir exportar por causa do coronavírus. Então, eles estão fazendo estoque agora lá. Então, a China queria ter participação em setores estratégicos brasileiros para garantir a exportação dela. Muito legítimo, assim, do ponto de vista estratégico deles, né? Agora, o que o Claro, claro. Brasil quer da China, Mário? Essa pergunta eu não sei responder. Eu sei. O Brasil quer, apesar de qualquer que seja o governo, o Brasil quer que a China continue comprando do Brasil. Ótimo. Eu acho que quer. Eu acho que é isso. E por mais que o Brasil, se eu posso falar, sou um leigo no assunto, por mais que o Brasil, eventualmente com um ou outro governo, como o governo Bolsonaro, resista por razões ideológicas e por falta de cultura, o Brasil parece que está
como até o Guedes reconhece, o Brasil está inexoravelmente ligado a isso. E isso pode ser lá o pessoal de Goiás, do Mato Grosso, de Rondônia, e sabem disso. E por mais que ideologicamente suas lideranças, Pará, suas lideranças tenham uma certa moldura ideológica própria, que a gente conhece, eles têm que, como você falou, o bom senso deve prevalecer. O bom senso, no caso, talvez se chame bolso, tem um outro nome chamado de bolso. Eu acho, imagino isso, mas é por isso que eu afirmo com tanta, vamos dizer assim, certeza. Mas pode ser que a gente até regrida, inclusive nessa área, por uma espécie de, sei lá, short sight, como é que a gente fala, visão curta, a respeito dos nossos interesses, mesmo Existem que seja. alternativas, né? Existem alternativas para os chineses. Eles não precisam comprar do Brasil, mas eles decidiram não comprar da Austrália agora. Então a gente tem uma oportunidade de vender mais para a China, né? Porque eles decidiram criar algumas barreiras não tarifárias e algumas tarifárias, inclusive, para a Austrália, porque a Austrália está tendo uma postura de muita violência diplomática em relação à China. Ou seja, tem como a ideologia falar mais alto do que o bolso e custa caro. Esse é um perigo macroeconômico que o Brasil sofre, não é só um perigo do agro, né? Não é nem só do agro, o Brasil exporta minério de ferro para a China também, aviões, né? Da Embraer. Sim. Então, nossa economia, apesar de ser muito fechada, ela faz parte da economia mundial. Então, torcer contra ou a favor de país não é uma atitude muito boa. Acho que a China tem uma agenda gigante para a gente entender, pesquisar e coisas muito boas para a gente entender e não precisar defender. Eu acho que é só isso. Não necessariamente a China é um assunto de política doméstica brasileira, igual é nos Estados Unidos. Nos Estados Unidos, a disputa entre democratas e republicanos é para ver quem fala mais duro em relação à China. Inclusive, esse vai ser um tema dos próximos meses. E é muito difícil a gente dizer que o acordo comercial vai ser cumprido, porque existe uma expectativa de que esse acordo e as novas conversas entre China e Estados Unidos para a guerra comercial, que se tornou o menor dos problemas, só seja resumida num próximo governo, seja do governo Joe Biden ou do governo Donald Trump. A gente vai entrar agora nos Estados Unidos, mas antes eu queria só fechar o Brasil. Quer dizer, você acha que as perspectivas econômicas desse comércio bilateral são, quer dizer, a China vai retomar com um crescimento de 1,5%, provavelmente vai ter então uma diminuição nas suas encomendas, na sua necessidade de suprimentos. Mas isso não é possível saber qual vai ser essa repercussão para as exportações brasileiras. Isso, você tem alguma ideia disso? Você já viu alguma previsão para esse respeito? Mário, em plena pandemia lá e começo da pandemia aqui, as exportações aumentaram. A Entendi. China hoje tem o segundo maior porto de grãos do Brasil, de Paranaguá, porto chinês. Tem investimento chinês, acho que 80% do porto é investimento chinês. A China está comprando mais do Brasil para fazer estoque lá. Está com problemas em relação à Austrália, com um grande competidor do Brasil em relação à proteína. Ano passado tiveram um problema sério de gripe suína. Então, pararam a produção de porcos no Brasil aumentou um monte. O preço das commodities está aumentando devagar. Até o petróleo está recuperando, mas a soja está recuperando, carne está recuperando. Então, tanto que hoje é o dia em que o dólar está mais baixo no Brasil em um mês. Não porque as tensões políticas sejam menores hoje, especialmente, mas porque o preço das commodities está melhorando. O Brasil tá, né? Então, o Brasil está com uma moeda desvalorizada, tem tudo para exportar, tem uma relação razoável com a China. Tem tudo para exportar para lá, tem uma infraestrutura que tem participação chinesa, então os chineses têm interesse em usar essa infraestrutura. As condições são boas, a China vai crescer 1,5%, mas está se urbanizando, então as populações urbanas têm uma demanda maior para produtos de commodity. A China está tentando aumentar a quantidade de terra arável, porque isso é um problema seríssimo de desertificação. Eles estão tentando aumentar a terra arável, mas isso demora muito tempo, então até lá eles vão precisar do Brasil. Os investimentos deles em agro na África não estão sendo tão bons quanto eles esperavam. A gente tem tudo para aumentar o comércio Brasil-China.
inclusive por questões macroeconômicas. Você viu uma diplomacia subterrânea, Brasil, governo Bolsonaro, governo chinês? Você vê uma certa, um exercício da contenção? Ou isso é uma coisa que não se pode esperar de um governo como o governo Bolsonaro? Mário, eu vou falar um pouco dos Estados Unidos só para dar um exemplo do ponto. Tá? Eu acho que existe, eles falam lá nos Estados Unidos, eu tive essa semana, domingo, com o Pomfret, que foi o editor do Washington Post, e ele escreveu o principal livro sobre China e Estados Unidos. Eu tive o prazer surreal de ter aula com ele domingo passado, para discutir um texto dele. Foi uma coisa assim. E daí ele falou uma coisa: quando as situações entre os governos é péssima, os países têm uma safety net, eles têm aquela rede de circo quando cai malabarista, sabe? Então, acho que agora estamos na safety net, a gente está naquela teia de segurança das relações bilaterais, que é uma teia que tem gente da sociedade civil, tem eu que sou estudante brasileiro na China, e estou aqui falando de China, tem as pessoas que ensinam mandarim, tem as pessoas que exportam e importam, tem as pessoas que usam TikTok, enfim, as relações descem para o nível civil para se manterem em certa normalidade, né? E nível civil, quero dizer, nível comercial, empresarial, talvez não em nível ministerial. Eu acho que hoje os ministérios eles estão muito deflagrados para fazer qualquer saída mais estratégica, né? Então a gente está caído naquela rede do circo quando o malabarista cai, quando o malabarista, não sei se é isso que fala, o trapezista cai. Então, essa imagem que eu estou usando desse editor do Washington Post que viveu na China, cobriu 89, ele escreve um livro sobre isso, que se chama The Beautiful Country and the Middle Kingdom, porque os chineses chamam os Estados Unidos de país bonito. Isso tem uma história, enfim, muito legal. E esse livro gigantesco conta a história dessas duas relações, não só do ponto de vista de diplomacia em nível de Estado, mas do ponto de vista de relações pessoais, estudantes que vão e vêm, comércio, cultura, né, basquete. Então, assim, eu acho que nesse momento em que a gente tem um chanceler que não tem interesse na China, as relações elas caem para um nível muito pessoal e privado e fica meio que tentando não cair no chão, fica suspensa, né? E o nível de deterioração que chegou ao nível, pelo menos no plano retórico, você acredita que pode falar isso como sendo uma retórica? Enfim, o plano é inédito, né? Inclusive, de parte a parte, né? Quer dizer, de parte a parte. A China nunca foi tão agressiva também, né? Eles chamam isso de Wolf Warriors, né? Os guerreiros lobos, né? Tem uma história chinesa para isso. Então, os embaixadores chineses, os cônsules também estão assumindo uma voz mais assertiva, ou seja, não vão nos humilhar. A ideia de que eles não vão falar que a China criou um vírus e que nós somos um horror da humanidade e isso vai ficar sem resposta. Né? Não basta só comprar e vender, precisa ter respeito também. Então, essa é a atitude mais assertiva de alguns embaixadores chineses, o que deixa, inclusive, muitos chineses, colegas, professores meus, um pouco atônitos, porque a diplomacia chinesa sempre foi muito delicada. Sempre foi muito delicada, muito compreensiva. Eles entendem os países, e aqui no Brasil está sendo uma de contenção, de briga, né? Em alguma medida, veja, entre o Bolsonaro e o Xi Jinping não tem problema. Porque na China existe essa noção de hierarquia, então o problema, se um ministro fala mal da China, a China vai interpretar que isso não é o presidente falando mal. Porque são níveis hierárquicos diferentes. Mas que o presidente deve cobrar que o ministro não fale mal. Porque a relação entre ministro e presidente é uma relação filial. É uma das cinco relações confucionistas. E isso tem uma influência na China. Então, tem um limite até onde o Bolsonaro pode se isolar enquanto presidente do que é dito pelos seus ministros ou até pelos seus filhos. Essa crise, que foi a crise que aconteceu há mais ou menos 2 meses atrás, enfim, um mês e pouco, é a maior crise diplomática China e Estados Unidos desde a prisão dos chineses durante a ditadura militar. A primeira coisa que aconteceu... China-Brasil. China-Brasil. 64, a primeira coisa que aconteceu, depois do AI-1, foi a prisão de chineses em Copacabana, porque eram espiões comunistas. Então, forjaram documentos e disseram que esses chineses estavam atuando pelo comunismo no Brasil. Então,
foram perseguidos, entre as primeiras vítimas do regime ditatorial civil-militar instaurado em 64, foram os chineses. Então, essa é uma história que ficou escondida por muito tempo e veio à tona com a Comissão da Verdade. Então, desde então, talvez as relações Brasil-China não estejam num nível político, num nível retórico, vamos chamar de nível retórico, tão ruim. Agora vamos falar dos Estados Unidos. Bom, o Brasil tirou a China do sério, vamos dizer assim. Bolsonaro, Ernesto Araújo e companhia tiraram a China. Acho que o Weintraub, né? Tiraram o irmão do Weintraub, principalmente, o Arthur Weintraub, que é assessor direto do Bolsonaro para Relações Internacionais. Tiraram a China do sério, da sua posição esfingética, que é uma posição, aliás, diplomática, né? Talvez seja um símbolo da diplomacia, um dos símbolos da diplomacia seja essa atitude, vamos dizer assim, de uma etiqueta, enfim, de contenção, e que é muito útil até, em muitos casos, na maioria, quase totalidade deles. E agora, vamos falar dos Estados Unidos, que o Brasil, enfim, o Brasil é um caso nosso. Vou falar dos Estados Unidos, quer dizer, os Estados Unidos, China virou um grande tema nos Estados Unidos, ou tema, talvez, da eleição americana, e, como você falou, muito, muito adequadamente, como sempre, você disse que 30% dos voos internacionais da United Airlines, que é a principal companhia americana, talvez, ou uma das duas principais, não sei se é American ou United, mas, enfim, são para a China. E você deve saber os números, mas boa parte, talvez a maior parte das companhias americanas produzem mais na China do que nos próprios Estados Unidos, ou tem uma plataformas muito montadas e muito lançadas, estrategicamente colocadas, e fazem muito sentido dentro da economia interna de cada empresa e da economia internacional de cada empresa. Então, mas, enfim, como é que se conciliam as necessidades eleitorais, ideológicas e propagandísticas do governo Trump e mesmo dos democratas, que também estão transitando nesse assunto, não é que eles tenham ficado... Sabe, com essa, como é que eu posso falar, interdependência, se não dependência, do funcionamento dessas grandes empresas americanas, da economia mesmo americana, no mundo, da China, em relação à China, e à presença chinesa, a presença nesse mercado tão importante. Como é que se conciliam esses dois processos? Mário, Como que eu vou começar a falar sobre o assunto? Eu vou começar falando então, do tamanho do assunto. O comércio entre China e Estados Unidos é de 800 bilhões de dólares por ano. Isso é um pouco menos do que o PIB do Brasil. Os Estados Unidos foi muito importante para incluir a China em 2001 na OMC. 2001 também foi o ano do 11 de setembro. Né? E foi o ano em que os Estados Unidos não discutiu a China num momento em que os Estados Unidos disse para o mundo que apoiaria que a China entrasse nas regras de comércio internacional. O que acontece quando você coloca 600 milhões de trabalhadores na economia mundial? O que acontece quando você pega um país que está crescendo há 10 anos, mais ou menos 15%, 10%, e coloca esse país na economia mundial? Isso tudo aconteceu em 2001. A decisão foi em 2001. Mas os Estados Unidos estavam dormindo. Essa minha explicação não é original, tá? Essa explicação é o seguinte, uma coisa até que eu falei com a Petra Chaves, que é brilhante da CBN, eu falei para ela, quando eu estou em dúvida, porque eu leio muitas fontes americanas e muitas fontes chinesas, quando eu estou em dúvida, quando eu quero despoluir minha análise, eu gosto de ler o Kishore Mahbubani, que é um professor de Singapura, ele tem uma visão asiática, digamos assim, pouco externa às tensões China-Estados Unidos, então me ajuda muito a entender, ele fala isso, a China, o Ocidente dormiu durante a ascensão chinesa. Então ele começa falando o seguinte, quando o Napoleão falou, essa frase ela é um pouco fake talvez, mas enfim, ela tem um valor ilustrativo importante. O Napoleão disse que quando o gigante chinês despertasse, o mundo iria tremer. Bom, quando despertou em 2001,
o mundo não tremeu. Então, essa é a interpretação do Geshe Rama Bhubani, que eu acho ilustrativa, acho pedagógica. Então, o que a gente está discutindo hoje de guerra comercial, não é só uma guerra comercial, é uma guerra estratégica, é uma disputa estratégica, sentidos. Não é uma guerra fria, já explico por que não é uma guerra fria, que poderia ter acontecido muito antes. Não aconteceu, e começou a acontecer antes. O Obama já tinha um olhar para a China mais crítico do que o olhar do Bush, o olhar do Clinton. Então, a gente tem alguns exemplos disso. Enfim, os Estados Unidos fazendo uma aliança com o Japão e com a Coreia do Sul para financiamento de projetos em conjunto, tentando criar um contrabalanceamento ao One Belt and Road. Isso já vinha acontecendo. Isso já vinha acontecendo. A reação americana à ascensão chinesa. Os Estados Unidos têm um problema... E daí, esse assunto agora. Os Estados Unidos têm um problema psicológico sério, né? Porque o meu negócio é sociologia política, então eu gosto de fazer psicanálise com o país. Então, os Estados Unidos têm uma questão que é, eles têm expectativas altas em relação à China. Quais são as expectativas altas? Quando acabou a Segunda Guerra Mundial, a grande discussão americana era quem perdeu a China. Porque os americanos financiaram os nacionalistas do Chiang Kai-shek, que depois foi para Taiwan. Eles financiaram os comunistas. No fim da história, os comunistas foram e apoiaram os coreanos na Guerra da Coreia, por causa a pedido do Stalin. Então, a história que os americanos contam é essa. Então, os chineses, muito rapidamente, esqueceram os Estados Unidos. E eram para ser amigos. Porque os Estados Unidos já sabia, desde o começo, desde o meio da Segunda Guerra Mundial, que a União Soviética iria ter uma influência muito grande e talvez usar a China para contrabalançar a União Soviética fosse muito importante, porque essa é uma coisa histórica que a China faz. Então, a discussão de quem perdeu a China. Nos Estados Unidos existe essa ideia de alguém perdeu a China. Quem perdeu? Como que a gente perdeu a China? Como que a China virou esse menino desobediente? Por que a China não é o Japão? Por que a gente não pode escrever a Constituição deles? E por que a gente não pode transformar eles num transatlântico que não pode ser afundado? Esses termos que eu estou usando, eles existem na mídia americana dos anos 50. Tá? Então, essa discussão de quem perdeu a China é uma discussão antiga. Mas em 2001, essa discussão não foi feita. Então, assim, está um pouco atrasado. E vem no momento de uma pandemia. Então, perigoso, né? Assim, ânimos perigosos. Tem a questão do Mar do Sul da China, que é importantíssimo. Os Estados Unidos fica passando lá dois transatlânticos todo dia. Sobe o helicóptero, desce o helicóptero, desce a China, olha e fala, não é declaração de guerra. Abre escotilha, fecha, isso aqui é guerra, não é... É uma coisa um pouco patética que denuncia uma coisa importante. Os Estados Unidos gastam 3 vezes mais do que a China gasta com exército. E aqui eu vou citar um presidente americano, para não falar de chineses, né? Porque senão as pessoas vão achar que eu sou um chinês. Não sou, eu sou brasileiro, mas vamos citar aqui agora o presidente americano democrata da década de 70. Mário, me fugiu o nome dele, me ajude. Carter. O Carter, que está vivo e ótimo. Ele falou o seguinte... Bom, olhem o complexo militar americano. Vejam isso, ele denunciava isso naquela época e hoje ele falou, isso que eu estou falando agora, ele falou. Se os Estados Unidos gastassem só o que a China gasta com o exército, teria dinheiro para resolver vários problemas americanos. Então, os Estados Unidos têm um problema sério. Como que eles vão tirar dinheiro do exército e botar dinheiro na economia, na produção da indústria e no consumo e na saúde, na educação? É um problema grave. Então, o que eu quero dizer com isso, Mário? Voltando ao que chama Bhubani, tá? Eu acho que está um pouco confusa a minha explicação, mas depois eu vou dar uma arrumada. Não. O Mabubani, ele fala que a China, nos últimos 30 anos, teve o maior progresso da base da pirâmide, 50% mais pobres, que a humanidade já viu. Então, nos últimos 30 anos, os 50% mais pobres da China passaram a consumir, a ter acesso a crédito, a casa, a várias coisas. É um crescimento muito grande, né? Vou lembrar que em 1980 a China tinha um PIB per capita da África subsaariana. Então, e até 94 a China tinha o mesmo PIB do Brasil. Então, imagina, uma geração que tem 60 anos ia para a escola num país que era miserável e agora está trabalhando num país que rivaliza com os Estados Unidos. Então, esses 50%, claro, com muita desigualdade, poluição, vários custos problemáticos. Mas esses 50% da base sentiram uma melhoria de vida.
O próprio Mabubani fala, nos últimos 30 anos, os Estados Unidos, os 50% mais pobres dos Estados Unidos, tiveram uma diminuição de mais ou menos 1% na renda dele. Então, os americanos da base, que elegeram o Trump em 2006, são brancos, industriais, etc., a vida deles não melhorou, enquanto os Estados Unidos melhorava muito. E aqui vem o lado de sociologia política que eu gosto. Isso muda muito a posição política das pessoas. Vocês perguntam, por que existe apoio ao Partido Comunista Chinês? Ah, é só porque faz crescer a economia? Não. É porque pela primeira vez em 2000 anos, os 50% da base da China começou a melhorar de vida. Já nos Estados Unidos, nos últimos 30 anos, os 50% da base piorou de vida relativamente. Então, os problemas estruturais americanos não foram tão resolvidos assim nos últimos 30 anos. Então, agora, com a China ascendendo e a China tendo folga fiscal, como a gente falou, a China tendo controle da moeda, porque ela não fica fazendo déficit comercial com o mundo inteiro, igual os Estados Unidos faz. Tem controle da moeda. Tem US$1 trilhão guardados de dívida pública americana. 3 dos 5 maiores bancos do mundo. Uma população que ainda é pobre, ou seja, dá para crescer. A China tem condições estruturais que os Estados Unidos não têm. É muito mais fácil olhar e falar, eles roubaram. Eles nos enganaram. Mas essa discussão devia ter sido feita em 2001. Esse é meu ponto. Agora é muito tarde. Agora você tem quase US$1 trilhão de comércio de um lado para o outro. Vai perguntar pro Tim Cook da Apple. Ele escreveu até sobre se ele quer deixar de vender na China. Né? Pergunte para Ford. É, tá. Tem uma pessoa que não gosta disso, que é o presidente da Amazon, que foi o homem que mais enriqueceu no mundo durante a crise do coronavírus. Com mais ou menos US$100 bilhões mais rico. Por quê? Porque quando ele tentou entrar na China, ele não conseguiu nem 1% do mercado chinês. Né? Então, claro, o Facebook também faz um lobby anti-China. Por quê? Porque tem TikTok na China, né? Tem Baidu, tem WeChat. Então, assim, o que acontece? Em 2001, Mar, de novo sociologia política aqui, existe um lobby muito grande de empresários americanos que falavam, a gente precisa colocar a China no OMC, porque essa é a nossa chance de expandir mercado. Porque isso vai fazer com que a democracia aconteça na China. Porque isso vai fazer com que a China se rebele e acabe com o comunismo e a gente consiga ganhar mais dinheiro ainda lá. E tal, e tal. Eles vão ter que abrir, porque as regras do OMC obrigam eles a abrir banco, obrigam eles a privatizar tudo, obrigam eles a ter governança corporativa, então a gente vai ganhar muito dinheiro com consultoria, com comércio, com investimento direto, e com venda de comércio, vai ser a renascença americana pós anos 90 vai ser na China e tal. Então, isso levou, em 2001, a uma discussão muito fácil. Bom, vamos colocar a China no sistema mundial de comércio, onde a gente manda, a gente ganha. Hoje o Trump é contra o OMC, hoje o Trump é contra a OMS, hoje o Trump é contra a ONU, está deixando para a China. A China vai agradecer. Muito obrigado, eles vão dizer. Então, assim, hoje, se você me perguntar quem que eles querem que ganhe a eleição, com certeza o Trump. Você vai dizer que a Inês é morta? Ah, que não tem o que fazer? Os Estados Unidos não tem o que fazer? É. Sozinho, não. Se os Estados Unidos conseguir aliados, ele tem o que fazer. Agora, porque os Estados Unidos têm um apelo muito grande. Assim, a China, agora a gente está vendo, está mandando máscara, respirador, dinheiro, médico, fazendo um monte de coisa para ajudar os países no combate ao coronavírus. E as pessoas não gostam. Então agora a gente está... Isso é o Mersheimer, que é um grande estrategista americano. Falou disso. A China não tem amigos, ele disse. Eu discordo. Eu acho que a China tem cada vez mais amigos. Mas assim, os Estados Unidos têm amigos. As pessoas gostam de Hollywood, elas falam inglês, elas vão para Disney, assistem Netflix, assim, os Estados Unidos têm amigos por vários motivos. Motivos econômicos, políticos, soft power, hard power, várias coisas. Mas não está usando isso. Então, cadê os Estados Unidos articulando com a Austrália uma resposta à China? Cadê os Estados Unidos articulando com o Japão uma resposta à China? E essa é a proposta do Joe Biden que os chineses não querem que aconteça. Porque o Joe Biden fala, nós vamos reagir à China com justiça, não queremos que eles mudem o regime político deles, mas eles vão ter que manter a autonomia de Hong Kong, e eles vão ter que fazer respeitar a propriedade intelectual, e eles vão ter que renegociar o acordo comercial de uma forma mais favorável para os Estados Unidos. Então, Joe Biden tem um discurso muito duro sobre a China, que o Trump fala, Sleep Joe. O Joe Biden não está ligado nas coisas, porque a única forma de a gente lidar com a China é retórica, agressiva, e fazer uma cruzada anticomunista no mundo,
isso vai dar certo. Olha, é complicado dizer que isso vai dar certo, porque isso nunca deu certo. Todas as vezes que os Estados Unidos ganhou, foi com aliados. Isso o Mersheimer fala também. Os Estados Unidos têm essa arrogância de ganhar, porque ganhou muito mesmo. Veja, um país que tem 300 anos, um país que durou uma dinastia chinesa. A China teve o quê? 10, 20, 10, 15 dinastias? Os Estados Unidos durou uma dinastia chinesa. Esse país que é novíssimo, os Estados Unidos, conseguiu eliminar todos os seus maiores inimigos regionais. Todo mundo que clamava uma região. Ou seja, os nazistas clamavam a Europa, perderam. Primeiro, o primeiro Reich, né? O Kaiser Guilherme, queria a Europa para ele. Não, não vai ter Europa, Guerra Mundial. Os Estados Unidos ganhou. Segunda, Hitler, não, vai ganhar. Terceira, União Soviética. Japão. Não, Japão, vocês não vão ter domínio na Ásia, não. Vou mandar dinheiro para os chineses, vamos jogar bomba atômica e escrever a Constituição de vocês. E União Soviética. Sem um tiro entre as duas, eles ganharam a guerra. Então, os Estados Unidos, em 100 anos, foi imbatível em eliminar os seus inimigos existenciais. A China não é um inimigo existencial dos Estados Unidos. A China foi importante em todas essas guerras. Todas essas guerras que os Estados Unidos ganhou, a China era aliada dos Estados Unidos. De forma que o Trump está fazendo uma retórica que agrada 10, 15% do eleitorado americano, está comprometendo o mundo. Ou seja, o mundo é refém de um presidente americano que está preocupado com a próxima eleição, enquanto a China tem um regime político que está preocupado com 2049. É difícil a gente dizer que os Estados Unidos vai ganhar se não tiver aliado. A base disso é a decadência da classe média americana, né? E aí isso, entre outras razões, se a gente for olhar de forma economicista o mundo, a decadência de renda média e de perspectivas de futuro da classe média americana, um empobrecimento relativo dessa classe média. Agora, se isso vai ser resolvido por uma espécie de utópico reshoring, como eles falam, né? Isso, esse retorno de toda a esquadra que se implantou na economia chinesa para dentro das fronteiras, parece isso parece uma coisa assim impensável. Não tem nem mercado de trabalho, nem mercado consumidor nos Estados Unidos para isso. Então, é tudo no plano das palavras, dos discursos, para obter. Tudo não, mas uma boa parte disso é para obter, primeiro, vantagens na negociação comercial com a China, de tarifas, de preço. Segundo, vantagens eleitorais dentro dos Estados Unidos, junto a um eleitorado cioso, ou ansioso por alguma esperança de um sonho americano que muitos deles até nem viveram, ou já viveram no final, e que talvez não tenha a ver só com a China, tenha a ver com outras coisas internas aos Estados Unidos, que são processos internos, autárquicos, autóctones aos Estados Unidos. Mas é uma discussão imensa isso, né? E fica mais fácil, mais simples, polarizar numa espécie de nova Guerra Fria. Aí você ia falar por que que não é uma guerra? Porque não é uma guerra e porque é quente. Então não é nem uma guerra fria porque não é guerra. Como que é uma guerra entre os dois maiores parceiros comerciais do mundo? E como que é fria se a gente tem todo dia uma escalada retórica, ameaças militares e ameaças graves, né? Então hoje, por exemplo, o Mark Pompeo é sempre o Mark Pompeo que aumenta o tom, nunca o Trump. Porque o Trump é muito inteligente. Ele sabe que é o ministro que tem que aumentar o tom. O Senado, Marco Rubio, por exemplo, ele que aumenta o tom. Então, você quer tirar a temperatura de como vai estar o discurso do Trump? Veja o que o Marco Rubio e o que o Pompeo estão falando, que o Trump vai falar depois. Ele não fala antes. Ele é muito esperto, ele é um ótimo negociador de imóveis. Então, ele sabe fazer isso. Ele sabe negociar e quem puxa primeiro. Ele cria um problema para criar uma solução. Ele é ótimo nisso. Mas isso custa muito para os Estados Unidos no longo prazo. Custa economicamente para os Estados Unidos no longo prazo. Por que que não é uma Guerra Fria? Primeiro, porque existe uma relação econômica muito intensa entre os dois países. Segundo, enquanto a União Soviética e Estados Unidos quase não tinham comércio. Era um comércio que era até difícil de calcular. As pessoas dizem que até que não existia. Era indireto, era pela Alemanha Oriental. Não é o que acontece entre China e Estados Unidos, né? Segunda coisa.
São 300 mil estudantes chineses nos Estados Unidos. É, essas pessoas são importantes, pelo menos, para financiar as universidades americanas, que custam caríssimo. É, de novo, daí são lá 30 mil estudantes americanos nos Estados Unidos. Os Estados Unidos tem várias universidades americanas que são parceiras de universidades chinesas mesmo, não é intercâmbio. É, por exemplo, a Johns Hopkins, Universidade de Nanjing, é um campus das duas. Tem a universidade, por exemplo, lá na Universidade de Pequim, onde eu estudo, tem o Stanford Center. É um centro de Stanford, com professores de Stanford, pesquisadores de Stanford, na China. Ou seja, de novo, vou voltar ao safety net. O safety net vai segurar muito essa relação e faz com que essa relação não seja fria, seja quente. As pessoas viajam. Os americanos, os chineses gostam de ir para os Estados Unidos e os americanos gostam de ir para a China. É, eu estudo, tenho o privilégio de estudar com oficiais do exército americano, tenho uma amiga minha que é da aeronáutica americana, com pessoas que são assessoras de senadores. Então, o assessor do Bernie Sanders é meu colega de turma. Eu converso com eles, eles falam mandarim muito bem, meu mandarim é péssimo. Eles falam mandarim perfeitamente, eles já foram para a China 10 vezes, eles estudam a China nos Estados Unidos. Os Estados Unidos é o lugar de estudo de China, não é a China, é os Estados Unidos. Os centros de pesquisa são formidáveis, enfim. E a China, e os Estados Unidos ajudou a China a chegar no ponto que ela está. E também ganhou muito com isso. Eu não consigo olhar para esse cenário que eu acabei de pintar e chamar isso de Guerra Fria, sendo que eu sou uma pessoa que estudou um pouco da história da Guerra Fria. A Guerra Fria é, você tem guerra por proxy. Onde que os Estados Unidos e a China estão tendo uma guerra indireta? Não estão tendo. Segundo, o fluxo de pessoas vai diminuir? Se diminuir, não vai zerar. Então, a gente não tem uma Guerra Fria. Só que a mentalidade de Guerra Fria é uma profecia autorrealizável. Você fica falando, ah, mas nova Guerra Fria, nova Guerra Fria, nova Guerra Fria, nova polaridade, mundo G0, sei lá o quê. É, dois polos, um comunismo de novo, comunismo de um lado, capitalismo do outro. É, isso era verdade, eu acho que na época da Guerra Fria. Existia uma tensão. A União Soviética gastou muito dinheiro em fazer revolução no mundo inteiro. E os chineses criticaram isso. Assim, eu estou tendo o privilégio de estudar a história com o Joseph Ashley, que é um homem que escreveu a história moderna da China em inglês. E uma das coisas que ele me conta é a dificuldade de que a China teve, a velocidade que a China teve de aprender com os erros da União Soviética e se aproximar dos Estados Unidos. Então a China aprendeu que não era para fazer revolução no mundo inteiro, que não ia conseguir fazer revolução no mundo inteiro, que isso custava muito caro e que os Estados Unidos poderiam ser um parceiro da China contra a União Soviética. Outra história, o capítulo da história, que é muito, muito pouco contado, mas é um capítulo muito interessante, é como a China e os Estados Unidos lutaram juntos no Afeganistão contra a União Soviética, já no finalzinho da Guerra Fria. Então não tem motivo histórico para chamar de Guerra Fria, não tem motivo econômico para chamar de Guerra Fria, social, cultural. Veja, a maior Disney do mundo, a primeira Disney a abrir, o maior castelo da Disney no mundo é em Xangai. E a primeira Disney a abrir também foi a de Xangai agora. Está aberta a Disney de Xangai lá. 30% das pessoas podem ir. Não é 100%, mas está aberta. Como você vai falar que isso tudo acabou e é uma nova guerra? Acho que quem fala isso é péssimo analista, pessoa que não estuda história. Retoricamente faz sentido, porque a gente está falando de polos que estão disputando alguma coisa. Estão disputando, sim, comércio, investimento, ciência, tecnologia. É uma guerra estratégica, é uma disputa estratégica. E é o novo normal. Nunca a China vai deixar de se desenvolver por causa dos Estados Unidos, ou os Estados Unidos deixar de buscar a hegemonia liberal dele por causa da China. Os dois países têm destinos manifestos. Os Estados Unidos têm o dele, que é construir democracia no mundo inteiro, e a China tem garantir as suas fronteiras, levar o seu povo à superação da miséria e criar ciência e tecnologia. Então, são países que têm suas utopias, essas utopias entram em choque, mas isso não quer dizer que é uma guerra fria entre o capitalismo e o comunismo, em que nós estamos no meio, e se a gente vender para os chineses soja e carne, nós iremos nos tornar comunistas. Isso é uma ilusão. É, eu tenho liberdade de falar isso, porque eu estou num país que tem liberdade para falar isso. Isso é uma ilusão. É, nós estamos falando com Lucas Padilha,
sobre China, quarentena. Começamos falando de quarentena, que hoje parece até assunto pequeno. Como é que pode um negócio que a essa altura, não hoje, a essa altura da nossa conversa, já long down the road, lá na frente, parece que a quarentena, a pandemia, o coronavírus, toda essa tragédia é um assunto já passado, quando não, né? Nós estamos ainda no meio dessa catástrofe doloridíssima, gravíssima, que nos faz sofrer muito. Nós estamos no meio, não apenas no meio retoricamente falando, nós estamos realmente numa situação muito preocupante, muito horrível, aquela que nós estamos vivendo nesse momento. Mas usamos esse momento, já que refletimos a esse ponto com as lições chinesas, e agora estamos falando um pouco desse enigma, imenso enigma, que é a China. Eu tenho várias perguntas aqui, Lucas. Eu vou abusar, nós vamos até às 10h30 hoje, se você se dispuser a isso conosco. Com prazer. Faça as mais difíceis, Mário. Então, vou te perguntar duas coisas. A primeira, não são difíceis, eu não sei, e depois a gente passa para as perguntas do público, que eu sei que já estão ansiosos, esperando, vamos tentar fazer todas. Mas são duas perguntas, e eu prometo que não vou fazer mais nenhuma. Uma é assim, houve o cochilo em 2001, porque você fala de um jeito que as coisas podem se harmonizar, apesar de tudo, elas podem se harmonizar, e no fundo elas são mais harmônicas do que parecem. Para além da espuma da retórica, elas, quando você olha a floresta, ela está entrelaçada já. E não é tão simples separar uma floresta que cresceu e se desenvolveu já entrelaçada. Agora, então, houve um cochilo mesmo? E como é que se explica esse cochilo? O que que aconteceu ali? Porque, por outro lado, não é? É o Partido Comunista Chinês. A Revolução Comunista Chinesa, maoísmo, enfim, tudo aquilo ali já estava também codificado e era identificável também, em um certo sentido. Não é? Então, sabe, é panda, mas é comunista. É vermelho, é panda vermelho. Então, houve um cochilo, o Quem que que é enganou quem, isso? né? Que problema é esse que houve de identidade? Foram justamente os republicanos. Os mais à direita fizeram esse carpado, esse salto acrobático e cochilaram, foram eles, foi uma cochilada estratégica de quem não podia fazer essa cochilada ou não? A outra coisa, eles são comunistas mesmo? Essa pergunta sempre deve te voltar, né? E há muita gente que questiona se são comunistas, o que que é comunismo, que comunismo é esse, ou se é um capitalismo, tem milionário, tem bilionário, e como é que fica, então, sabe, toda a ideia da divisão, da igualdade, da paridade? Essas duas perguntas que eu queria te fazer são simples, se você a São gente fazer. fáceis, Mário. Essas são fáceis de responder. Bom, brincadeira, né? São perguntas muito boas e só provam assim o valor aqui da nossa conversa. Muito feliz de novo, quero agradecer por estar aqui. O cochilo, né? O cochilo é a tese do Mabubani para explicar os dois grandes cochilos, seriam 2001 e 2008. 2008, quando a China está na Olimpíada e sai da crise muito rápido e começa a financiar o mundo inteiro, porque a China até então recebia muito mais investimento do que investia nos outros países. Essa história da China investindo nos outros países é uma história bem recente, assim. Se eu for cruzar as curvas, eu acho que as curvas se cruzam em 2013, mais ou menos. Então, o grande cochilo que o Mabubani fala seria a ideia de que em 2001 os Estados Unidos, sobre os republicanos, estava muito sensível ao lobby das indústrias americanas e do comércio americano. E esse lobby queria muito o mercado chinês, muito investir na China e a abertura da China. Em 2008, os Estados Unidos precisava que a China comprasse sua dívida e precisava que a China crescesse para que a recuperação das empresas americanas e dos bancos americanos também tivesse a ver com o crescimento da China. Então é um sonho, é um sono, né, é um adormecimento da população americana e também
de certa forma, com um otimismo muito grande, né? As expectativas, né? Os Estados Unidos sempre teve a expectativa de que a China iria. Sempre não, vou dizer pessoas que nunca tiveram. Os Estados Unidos, os democratas principalmente, sempre tiveram a expectativa de que a China, com o crescimento da classe média, a China com a inserção na tecnologia e a China com a inserção nos mercados mundiais, iria se democratizar. O que, que quer dizer se democratizar? Ter mais de um partido, eleições a cada 4 anos ou 5, e que tivesse deputados, e tivesse um judiciário independente, e que tivesse mais, enfim, que não fosse um regime fechado. Que eu sei, aqui a história da queda do muro e da queda da União Soviética, da Rússia, se repetisse de alguma maneira, coisa que os chineses se apressaram em estudar e evitar. Sim, muito antes da queda do Muro de Berlim, porque o Mao Zedong é um gênio, que massacrou bilhões de vidas por erros e por intenções. Mas se não dá para dizer que um cara, que era bibliotecário da Universidade de Pequim, onde eu estudo, com um cara desse que conseguiu reagir e lutar contra os japoneses e contra os nacionalistas ao mesmo tempo, sem dinheiro, é uma pessoa ignorante do ponto de vista estratégico. É um grande estrategista. Daí vem um grande medo, justificável, considerando a psicologia dele, do Olavo de Carvalho, que pensa que o Brasil é hoje um dos maiores influenciadores mundiais do tradicionalismo, né? e da vontade de disputar a China do ponto de vista espiritual. Essa disputa espiritual da China também é uma disputa antiga. Os Estados Unidos sempre mandou missionários para a China, os missionários eram presos. Enfim, a história ela é riquíssima de tentar converter a China também e tentar ocidentalizar a China. Em 89, a gente tem o incidente na praça Tiananmen Square, na Praça da Paz Celestial, e lá você tinha jornalistas americanos, inclusive esse que eu falei do Washington Post, que eu tive prazer de conversar, ele estava lá cobrindo. E uma expectativa muito grande de que a China falava de democracia e que ali ia abrir tudo e tal. O Deng Xiaoping falou, o povo nunca vai perdoar a gente, mas a gente vai dar uma vacina. A vacina foi o massacre da Praça Celestial. E o que, que eu quero dizer com isso? As expectativas americanas, então, elas foram frustradas. Mas quem nunca dormiu no ponto? Os republicanos. Isso que é muito interessante. Isso também, só estou repetindo aqui uma coisa que eu concordo, eu assino embaixo, então é meu nome, o que foi dito por esse jornalista que eu tive contato e que escreve muito bem sobre China. E ele falou o seguinte, olha, você tem o Nixon, que foi para a China e reconheceu a China comunista como China, não Taiwan, como China, não República da China. Então, quem colocou a China no Conselho de Segurança da ONU foram os republicanos. Quem colocou a China na OMC foram os republicanos. O Kissinger é famosíssimo, querido, uma figura pública na China. Sabe? Então, assim, existia uma expectativa dos chineses de que seria possível administrar a ansiedade norte-americana. E de certa forma, conseguiram. A ideia de hide and bide, né? Então, você se esconde e constrói as suas forças. O Xi Jinping é outra história. O Xi Jinping ele tem uma outra formação, uma outra vontade, ele é de outra geração. Ele vê uma China que é forte. Então, as pessoas falam com Mao Zedong, a China ficou, se uniu, se unificou. Com Deng Xiaoping, a China ficou rica. E com o Xi Jinping, a China fica poderosa. Essa seria a terceira revolução chinesa. É um termo que a Elizabeth... Esqueci o nome dela, mas tem um livro chamado Terceira Revolução, que, enfim, todo mundo que procurar em inglês acha, e é muito bom. E explica, tem essa tese, que eu também não sei se eu compro essa tese também, mas é uma tese importante. A China é comunista? Sim, tem um partido comunista, tem uma estrutura de ditadura parlamentar, é uma ditadura dos parlamentares, são 4 mil, são 5 mil, 6 mil parlamentares, e eles elegem um comitê que vai ficar tomando decisões no dia a dia, mensais, eles se reúnem e controlam a China. O Xi Jinping é a pessoa que assume a liderança desse pequeno grupo, ao mesmo tempo também que ele é secretário-geral do partido e ele também é chefe do exército chinês, ele acumula todas essas forças. É um partido que acredita que a China, para ser unificada,
precisa estar sob o controle político, então é uma ideia de tutelagem. Essa ideia de tutelagem não é uma ideia comunista, é uma ideia originalmente nacionalista. Taiwan passou por isso. O Chiang Kai-shek, que por muitos é considerado fascista, eu não considero ele fascista, ele passou 20 anos em Taiwan falando o seguinte: Taiwan só será uma democracia quando puder. Até lá, a gente vai fazer o que quiser. Então, a ideia, inclusive, de leninismo, de comunismo leninista, não de comunismo trotskista, é muito mais forte na China do que a própria ideia de comunismo marxista. Por quê? Você tem uma grande humilhação, uma grande desorganização, a China dividida, e uns jovens que se reuniram na Universidade de Pequim no 4 de maio de 1919 trouxeram um bando de novas ideias modernas, uma delas era o leninismo, e eles falaram: olha, para a gente se modernizar, então o modernismo chinês aconteceu também, é maravilhoso. E o modernismo chinês teve essa ideia de que, olha, sem partidos políticos fortes, organizados, que disputem a sociedade, então partidos políticos leninistas, a China não vai se organizar. O Partido Liberal Chinês acreditava nisso, o Partido Nacionalista acreditava nisso mais ou menos, porque era mais tradicionalista, e claro, o Partido Comunista, que nasce, um dos momentos de nascimento do Partido Comunista é 19, ele começa ali a ter essas ideias leninistas. Então a China hoje ela é o paraíso leninista, que também é o paraíso do capital e do mercado. A China tem mercado. É mais rápido abrir uma empresa na China que no Brasil. Carga tributária na China é mais barata do que no Brasil. O Estado chinês gasta menos em saúde do que o Estado brasileiro gasta. É comunista? Eu, com a minha formação jurídica e meus interesses sociológicos, vou te dizer, é comunista. Isso quer dizer que tem pobreza, miséria, gulag, miséria e stalinismo? Não. Não é stalinista e não é trotskista. É um leninismo com influências chinesas profundas do confucionismo, influências profundas de também ideias liberais. Existe, a China não é um partido só, são 6 ou 7 partidos. Um deles é o Partido Liberal, que tem gente filiada, que participa das coisas. Eu conheço o presidente do Partido Liberal em Pequim, que foi um professor de direito societário. A China, no passado, passou uma lei de investimento externo direto, que é melhor que a brasileira, que foi feita na época do Campos e Bulhões. Eu comparei, eu vou publicar esse artigo. Eu comparei a reforma Campos e Bulhões com a reforma que a China fez no passado e concluí que a China está sendo mais liberal em FDI, em investimento externo direto, do que o Campos e Bulhões, entendeu? Bob Fields foi no Brasil. Então, assim, é uma noção de que você constrói as coisas a partir da experiência. Isso é... A China, não existe plano de essências na filosofia chinesa. Tudo é experiência e tudo é relação. É relacional, não é absoluto. Eu posso dizer, enfim, essa é uma coisa que tem um pouco de filosofia nisso. Mas sobre a igualdade, a riqueza, os bilionários e a miséria, como é que você vê o comunismo dentro nesse sentido capitalista, digamos assim, da acumulação e do incentivo à riqueza? Essa visão chinesa desse problema. Alguns... Opa. Estamos tendo um problema com o sinal do... Acho que caiu. Está voltando. Está me ouvindo, Mário? Estou te ouvindo cortado. Acho que o seu áudio voltou. Só um minuto, então. Consegue me ver também ou não? Não, a sua imagem está paralisada, mas o seu áudio está audível. Se você puder, você veja tá. Como você acha melhor aí. Não sei se... Eu vou tentar retomar aqui a imagem e vou comentar o seu ponto enquanto eu faço isso, se for possível. Senão você vem com áudio mesmo. Já fizemos uma inteira com o Jânio de Freitas, foi só áudio. Bom, Mário, a pergunta é a seguinte: a desigualdade, né, e os problemas criados por uma economia de mercado, né? A ideia de que alguns ficariam ricos antes do que outros, mas que o objetivo do comunismo é criar uma sociedade moderadamente próspera. E isso seria uma sociedade sem miséria, né? Para a gente citar aqui a presidente Dilma Rousseff, país rico é país sem pobreza. Então, a ideia do comunismo chinês é que combate à pobreza e à miséria é mais importante do que acabar com a desigualdade. Muito bem. Agora vamos para as perguntas das pessoas, dos nossos queridos acompanhantes aqui, companheiros de trajetória, a quem nós agradecemos muito.
O Jean Valjean te pergunta: a China investe em P&D aproximadamente 25% do total dos investimentos mundiais. O Brasil investiu em 2018 1,26% do PIB. Após 2015, caiu de 4,5 bi para 2 bi em 2020. Comente, por favor. Difícil comentar, né? Sem criticar. Eu vou então tentar analisar. A China acredita que P&D é a única forma que existe de não se prender aos problemas da renda média. Basicamente é o seguinte: é muito fácil você conseguir criar uma classe média baixa, razoável, que seja aí 30%, 40% da população. Difícil é você ter autonomia industrial e capacidade de dar saltos produtivos, né? Então a inovação vai ser importante. A pesquisa na China, o P&D na China, é P&D mesmo. Não é investimento em marketing, não é. Até a conta do P&D lá eu acho melhor que a conta do P&D. Porque a conta do P&D lá é gasto em ciência e tecnologia, e eles têm medidores para isso, têm índices bons, e como eu disse, a Academia Central de Ciências da China é hoje uma grande organização de ciência e tecnologia, não é o CNPq, não é a CAPES, mas vamos dizer que é parecido, é análogo. E eles têm muito dinheiro público para fazer isso, né? Mas também no Brasil existe o mito de que tudo precisa ser dinheiro público, senão existe interferência do mercado, isso é muito ruim. Na China não é desse jeito. Na China existe pesquisa, sim, financiada 100% pelo Estado. Existem centros de pesquisa que são públicos, inclusive que são fechados. A pesquisa é feita para o Estado, ela não é nem publicada. Mas existe pesquisa científica e pesquisa estratégica em vários níveis, mas existe uma integração entre universidade, mercado e Estado que é brilhante. Então, você tem centros de pesquisa que viram incubadoras de negócios e que viram PI, os escritórios, eles têm escritórios de criação de PI que são formidáveis, eu conheci da Universidade de Pequim. Inclusive, agora eu estou escrevendo com alguns amigos da USP, uma comparação entre a USP e a Universidade de Pequim. Então, comparação dos índices de produção científica, os resultados econômicos, né? Então, dos spin-offs criados pelas universidades. Eu sei que eu respondi indiretamente a pergunta, não é minha área de expertise, eu não consigo explicar por que que o Brasil não investe nessa tecnologia. Talvez seja porque o Brasil não tem dinheiro para investir em nada e também não tem estratégia. As estratégias vão sendo mudadas sempre. A China tem uma estratégia que o presidente fala. Então, o presidente anuncia que vai investir em inteligência artificial. Ele sabe o que é isso, ele é um engenheiro, ele sabe o que é isso e tudo isso ajuda. Se for ver a Alemanha, por exemplo, ajuda também a presidente a ser bióloga. Eu acho que todos esses fatores menores, assim, sociológicos, também ajudam a explicar por que que tem a ciência e tecnologia tem um papel tão importante na China, né? Um bom indicador não são só os papers, né? Eu, com essa minha curiosidade sociológica, também vou dizer que a produção de ficção científica na China é fabulosa. Então, existe também um componente de que, olha, a nossa sociedade irá prosperar se nós investirmos em. O Maíton Marques, de certa maneira, perguntou uma pergunta, fez uma pergunta que você já respondeu, essa aí. O Brasil investe pouco e mal em ciência, pesquisa e saúde. Seria correto afirmar que estamos fadados a sermos eternamente exportadores de matéria-prima para o mundo desenvolvido? A resposta, ela passa pela China, claro, mas ela passa mais pela estratégia doméstica, né? O Brasil tem condições pelo tamanho que tem, de se integrar também mais, né, na ciência e na tecnologia. Para a gente ficar muito feliz que publica bastante, tal, mas publica em português. Eu não vou criticar a ciência e tecnologia brasileira, a universidade brasileira, porque ela não, nesse momento, criticar a universidade brasileira é expô-la ao ataque predatório e perigoso de algumas pessoas. Então, eu não vou criticar a ciência e tecnologia brasileira, mas eu vou dizer que ela é rústica. Ainda que tenha excelência, ainda que tenha pontos de excelência, pesquisadores incríveis, não existe uma estratégia nacional de ciência e tecnologia. A última pessoa que pensou isso, eu tenho notícia, foi o professor Mangabeira Unger, né, quando ele foi ministro de estratégia e tal. Então, o Brasil fica nessa coisa de que
Tudo bem, a gente tem a Petrobras que gasta em P&D, então era tudo certo. Olha, eu acho que é um esforço de mobilização nacional. Assim, a gente precisa colocar na cabeça que a gente vai fazer financiamento de ciência e tecnologia a sério no Brasil. Isso envolve dinheiro público, envolve dinheiro privado, envolve mexer em currículo de ensino básico, envolve ETEC, envolve coordenação federativa, envolve integração internacional, envolve as pessoas aprenderem a falar inglês, sabe? É um grande esforço. Esse grande esforço leva gerações, né? Gerações. A China teve gerações de estudantes chineses indo para os Estados Unidos para aprender. A China hoje tem programas de atração de talentos, como os 100 talentos, os 1.000 talentos, que eles dão visto para as pessoas. Eu fui para uma cidade chamada Chengdu, é uma cidade que não está nem entre as 10 maiores da China, e lá eles contrataram, o governo municipal contratou, acho que 10 PhD, 10 prêmios Nobel, para fazer recrutamento de talentos para trabalhar na cidade. E ter acesso a visto permanente, coworking, sei lá o quê. Então é só ir ver. Assim, eu queria muito poder mostrar isso. Assim. Impressionante o que algumas cidades da China fazem para incentivar a ciência e tecnologia. Então, em todos os níveis. São Paulo precisa acordar para isso, Rio de Janeiro precisa acordar para isso, as cidades menores precisam acordar para isso e já estão. Eu acho que existem boas iniciativas que precisam ser elogiadas também no Brasil, a gente também não está saindo do zero e não estamos fadados a ser um fazendão cheio de banco. Eu acho que isso não explica a complexidade cultural e também não revela o destino do Brasil, que é um destino de superação da miséria, pelo menos, né? Eu acho que a gente precisa, pelo menos, combater a miséria. E isso é muito difícil se você não tem ciência e tecnologia, porque só exportando você não consegue criar novas cadeias produtivas, dar emprego para tanta gente, e o Estado também não consegue tributar tão bem assim, porque tem que incentivar. Então fica difícil de fazer transferências de renda quando você tem uma economia só de exportação. Mas também vamos ser justos, o Brasil exporta pouco. Né? O Brasil é um país fechado. Então, assim, se quiser pelo caminho liberal, tem um caminho, se quiser pelo caminho socialista, tem um caminho. O que não pode não ter é descaminho. Né? Eu acho que é essa mensagem para a ciência e tecnologia brasileira. E precisa ter um projeto nacional que seja coerente e que permita investimento em ciência e tecnologia integrada a uma economia real, a um tipo de destinação que seja resultado de uma decisão, seja ela de que maneira for, preferencialmente democrática, mas, enfim, alguma decisão sobre esse assunto tem que ser tomada e tem que ser implementada. Porque sem uma decisão na cabeça não é possível que o corpo consiga seguir um destino coerente, né? A Andréa Barbosa te pergunta, Lucas, avaliando a China como exemplo de saída da pandemia, quais as opções do Brasil diante de tantos obstáculos políticos, sociais e econômicos? A resposta está nos governos. A resposta está nos governos municipais e estaduais. Inclusive, eu dei aqui alguns dados de como a China vai sair da crise, e esses dados provam que o governo central chinês sabe que a solução vai estar nas cidades e nas províncias. Então, os governadores e prefeitos vão precisar ter muita inteligência nesse momento. Inteligência não assim, saber o que está fazendo porque é muito esperto. Inteligência é dado, modelos, acompanhamento e tentativa e erro, para saber como que faz para voltar. É uma coisa que ajudou muito a China a ter inteligência foi o uso do 5G, que está quase que universalizado na China, e do 4G, que está universalizado na China, e o uso e as pessoas têm aparelho celular e têm aplicativos que o governo tem um acesso a esses aplicativos, né? Então, por exemplo, hoje lá o WeChat, que é um aplicativo bem grande na China, que não é o WhatsApp, as pessoas falam, não é o WhatsApp chinês, não é exatamente, ele faz muita coisa. O WeChat tem um módulo lá que faz com que você consiga ter um selo verde se você está sem coronavírus, e um selo amarelo se você teve contato com alguém que teve, e um selo vermelho se você está com coronavírus. Como eles sabem disso? Eles sabem disso porque eles têm um monitoramento de se você teve contato com alguém que está confirmado com coronavírus. Então, é uma integração entre dados privados, dados públicos, dados de saúde, dados de comércio de e-commerce. E também dados coletados no dia a dia. Então, você tem que, para ter o selo verde, você tem que passar por 2 medições de temperatura por dia, e isso vai para o aplicativo, de forma que eles fazem uma testagem, entre aspas, uma testagem
laboratorial, né? É um proxy, é uma proxy. Essa proxy ajuda muito a eles saberem se as pessoas vão ou não ficar infectadas, onde vão acontecer esses bolsões de pandemia, se eles de epidemia, né? Se eles acontecerem de novo. Então, a tecnologia ajuda muito. Eu acho que a tecnologia, ela tem uma parte que independe de governo. Ela está aí, né? Então, a gente está na mão das grandes empresas de tecnologia brasileiras, que são antenadas e sabem exatamente o que está acontecendo na China, porque viajam bastante para lá e têm contatos. Inclusive, tem investimento chinês nas empresas de tecnologia brasileiras. Então, eu acho que eles vão saber também adaptar para o contexto brasileiro algumas saídas inteligentes, com inteligência de dados aí, para flexibilizar a volta, a retomada da vida. Mas isso passa pelos estados. Agora, sem governo federal, é muito complicado. Te assusta. Qualquer lugar do mundo, né? Qualquer lugar do mundo, não é só no Brasil, ou na China ou nos Estados Unidos. Em qualquer lugar do mundo precisa ter governo. Claro. Te assusta a perspectiva, já encaminhando para o final, te assusta a perspectiva de nós passarmos a ter todos os nossos movimentos e muito controlados, como parece ser o caso em algumas regiões da Ásia, onde a questão sanitária parece estar dando margem a uma espécie de grande controle universal das pessoas, dos seus movimentos, das suas situações, voluntariamente cedido a uma autoridade, por razões inicialmente sanitárias, mas não exatamente restritas a elas? Eu acho que essa é uma pergunta extremamente legítima, uma preocupação adequada pela quantidade de dados, né, que a gente gera hoje. Então, um governo autoritário ou totalitário, aqui eu estou usando as distinções da Hannah Arendt, um governo autoritário, pelo menos, ele tem acesso a grampeamento telefônico, usa a polícia contra as pessoas e tal. Hoje é mais fácil, né? Não precisa nem usar a polícia ou grampeamento telefônico. Todos os dados que a gente gera estão na mão de alguma empresa. Se essa empresa tem um backdoor para o governo consegue acessar esses dados e usar esses dados. Seja para coisas boas, como dar cupons personalizados para que as pessoas gastem mais, como a China está fazendo, ou para alertar para questões sanitárias, questões de segurança. Tem muita eficiência que se ganha com a tecnologia. Vai ter uma questão que é ética e jurídica, né? Os limites do uso do dado. Porque o dado está aí, o dado é produzido, e ele tem dono, e o dono raramente somos nós, porque a gente assina os termos, né? E, claro, no Brasil existe o Marco Civil da Internet, existe a lei de privacidade, a lei de dados, que está em discussão, inclusive, agora. O Brasil tem um talento mundial no tema, que é o Ronaldo Lemos. Entende disso muito mais do que eu estou falando, bastante besteira. Se ele ver, ele vai ficar envergonhado. Mas existem saídas democráticas, saídas que garantam os direitos individuais e que não abram mão dos ganhos da tecnologia. Basta a gente ter criatividade regulatória e criar um órgão tal, ser reguladora de dados, né? Privar, com ou sem. Eu quero dizer o seguinte: o abuso dos dados não é uma questão pública ou privada, é uma questão de desenho institucional. As empresas também podem abusar dos dados das pessoas. Os governos também, cada um por seus propósitos, né? Claro que o governo não tem competidor, as empresas têm. Você sempre pode falar, então não vou usar a plataforma X, vou usar Y. Já governo, você não fala, eu não vou ficar nesse governo, vou para outro, porque eu não gostei dos termos de uso. Isso não acontece. Então, o cuidado que os governos têm que ter com os dados é enorme. E claro que na China isso é acontece num nível que eu acho que os brasileiros não iriam aceitar, jamais. Isso não quer dizer que a gente não pode ter dados no Brasil, uso de dados pelo governo no Brasil. Isso também não quer dizer que a gente não pode ter o 5G da Huawei, porque, inclusive, a Huawei está desenvolvendo o 5G em vários países da Europa com engenheiros europeus e servidores europeus que não têm nem contato com a China. Não têm nem fisicamente como passar pela China. Então, o medo de espionagem, o medo de invasão de privacidade, ele passa por questões de engenharia, de sistemas, passa por questões éticas, os limites da nossa individualidade e também da eficiência do Estado, e também por questões jurídicas, como a gente vai desenhar o sistema de risco, né?
desses danos que podem ser tão grandes, né? Um governo autoritário que chega até as pessoas. Esse é um dilema do século XXI. O coronavírus, ele catalisa, né? Ele exponencializa, ele traz para próximo. Porque hoje, sem dado, você não combate a doença, né? Não tem vacina. Ao mesmo tempo, também, se você deixar qualquer pessoa, seja o governo, ou empresas, ou associações, seja lá quem for, ter acesso a todos esses dados, também a individualidade acaba, né? Mas esse é um problema que os americanos têm na eleição deles, e a questão da Cambridge Analytica, do Facebook, deixa muito claro também, privacidade hackeada, né? Então, esses são os problemas que todas as sociedades vão ter que enfrentar, e o Brasil tem uma possibilidade boa de enfrentar bem esse problema, porque a gente tem pessoas inteligentes aqui que conseguem lidar com isso de uma forma brasileira. Um deles é que eu vou citar de novo, o Ronaldo Lemos, que, inclusive, é conhecido, reconhecido na China como uma pessoa importante aí para resolver esse tipo de problema regulatório. Muito bem. Chegamos ao final. Eu não vou deixar o Lucas Padilha sair, desaparecer, se evaporar, sem ele antes respirar fundo e dizer para a gente quais são os livros fundamentais que ele citou hoje aqui. Você citou um historiador fundamental, você citou um outro analista de Singapura e você citou algumas obras relevantes aí que você vai ter que se lembrar agora para falar para os nossos espectadores. Olha, vai ser mais difícil do que responder as perguntas. Eu falei do Kishore Mahbubani, é difícil de escrever o nome, mas se você escrever de alguma forma em um buscador, aí você encontra. Kishore Mahbubani, que foi embaixador de Singapura na Inglaterra e foi fundador da Escola de Administração Pública da Universidade Nacional de Singapura, que é uma das maiores do mundo. É um gentleman, ele é assim, um intelectual original e também uma pessoa que entende de diplomacia e de gestão pública, um administrador público de primeira também. O Kishore Mahbubani tem um livro, Os Estados Unidos Pode Vencer, eu acho que esse é o título, tem o título em inglês, não tem tradução para português. Mas ele tem outros livros ótimos também, Os Asiáticos Podem Pensar, então ele faz perguntas muito provocativas. Ele também tem coisas no YouTube muito boas, e eu recomendo para quem não tiver tempo de ler o livro e veja o debate dele com o John Mersheimer, que é um grande teórico de relações internacionais, neorrealista, cara, que tem uma visão militar muito interessante. Então tem o debate do Kishore Mahbubani com o John Mersheimer, e eu recomendo muito. Eu falei do Joseph Eschery, que é meu professor, ele tá aposentado, professor da Universidade da Califórnia, e ele tem várias obras organizadas sobre China, história da China, transição da dinastia Qing do período republicano, e Mao Zedong, tem trabalhos de teoria da história e como interpretar a China. É um teórico que não é um teórico público, né? Não é um intelectual público, mas é uma pessoa extremamente influente para qualquer pessoa que escreva sobre China. Já o Kishore Mahbubani, ele é mais um conhecimento acessível, intelectual público, alguém que fala muito bem, tem uma personalidade incrível, então é super acessível. Eu não sei quem mais eu citei. Você citou um jornalista do Washington Post, se eu não me engano, ex-jornalista do Washington Post. Sim. Eu vou recuperar o nome dele aqui, só um minuto, porque é uma vergonha que está acontecendo, eu me esqueci do nome. O livro que ele escreveu se chama The Beautiful Country and the Middle Kingdom. Ele se chama Comfort? Só um minutinho. Não. Estou achando aqui. É o John Pomfret. E ele escreve também para o Post e também tem outros livros, mas esse livro, para quem quer entender a história da relação dos Estados Unidos e China, é um livro ótimo, assim, é um livro narrativo, fácil de ler. Ele é um jornalista, né? Ele tem a pena jornalística para contar a história, mas também é uma pessoa muito interessante que estudou na China, tá, faz parte da primeira geração. Ele e o Ashley, que fazem parte da primeira geração
aí para a China, quando a China começou a abrir na década dos 80. Então, eles têm um olhar muito interessante, e têm amigos, têm relacionamentos, os dois são casados com chinesas. Então, o Ashley e o Pomfret são assim, personalidades brilhantes aí para a gente entender tudo o que está acontecendo. E Eu por citei último, mais alguém? você citou uma historiadora que falou das três revoluções, uma coisa assim, das Elizabeth três. Economy. Elizabeth. Elizabeth Economy, sobrenome engraçado, né? Elizabeth Economy. Ela escreveu o livro A Terceira Revolução, Xi Jinping, e, enfim. A Terceira Revolução, Xi Jinping, e o Novo Estado Chinês. É um livro bem interessante, escrito. Ele conta muito bem como o Xi Jinping chegou ao poder, e as principais agendas, e as referências pessoais do Xi Jinping. É uma mistura de biografia com história e com sociologia política, que também é interessante. Muito bem, chegamos ao final, 22h30. Fizemos uma conversa do tamanho da China, uma conversa da China, e muito exaustiva, pelo menos para os padrões dessas nossas conversas, dessas lives, que são geralmente muito objetivas, muito localizadas em geral, e jornalísticas, no sentido, vamos dizer assim, da simplicidade, tudo. Não, aqui nós procuramos ir um pouco mais fundo nos assuntos, foi ótimo, pelo menos do meu ponto de vista. Eu queria dizer o seguinte, antes da gente se despedir, queria dizer que amanhã nós temos uma live às 19h30 com Marina Silva sobre sustentabilidade e democracia. 19h30 e não 22 e não 20h30 como normalmente acontece. Então, até amanhã. Eu queria agradecer, antes de encerrar, eu queria agradecer às pessoas que nos ajudam a montar esse encontro, fazer com que esse encontro aconteça, da equipe da Casa do Saber. São o videomaker Bruno Santos, o analista de sistemas, permite essa conexão com as diversas plataformas, Danilo Andrade, o designer e gestor de mídias sociais, Denis Fernandes, e os curadores, Isadora Jardim e Guilherme Pérez. Através deles, a toda a equipe da Casa do Saber e da Rede Snack de canais do YouTube. E queria estender e agradecer muito a participação brilhante do Lucas Padilha, mais uma vez. Lucas, muito obrigado. Volte sempre e tenha uma boa noite. Muito obrigado, Mário. Obrigado a todos por terem ficado até esse ponto e agradeço sempre a oportunidade de poder falar sobre esse assunto que eu analiso, mas eu também sou apaixonado. Então, qualquer coisa que eu tenha falado exagerada, eu peço desculpa, mas eu tentei aqui manter o olhar analítico e honrar esse público tão qualificado da Casa do Saber e o Mário, que se tornou um grande curador de todos nós, né? Todas as noites nos trazendo aí uma conversa relevante. Espero que essa não tenha sido a pior. Então, fico muito feliz por ter participado e agradeço a todos. Longe disso, Lucas, muito obrigado. Boa noite a todos que nos acompanharam. Tchau, tchau. Boa noite.